Olá, pessoal. Chegando para mais um podcast ao vivo para você, direto da Rádio Jornal de Indaiatuba. Estamos aqui, eu, a empresária Fernanda Correia e minha sócia. Muito bom dia. Bom dia, Ju. Minha querida Xerri Priscila, a doutora Xerri Priscila, muito bom dia. Bom dia, Ju. Bom dia. A bom dia. empresária Miriam Lima, Estética Facial e Corporal. Bom dia, Ju. Boa noite para todos vocês. Boa noite para quem está chegando. <laughs> Muito gostoso estar fazendo esse podcast ao vivo com vocês. Agradecimento ao nosso querido Cláudio, ao nosso querido Robson, ao nosso querido João, que nos apoia, nos ajuda. É, obrigado carinhosamente a todos vocês que aceitaram participar desse nosso podcast, que, graças a meu bom Deus, é muito bem visto, muito bem aceito. E hoje nós temos aí um comunicado meio que triste, tá, pessoal? Hoje faria parte do nosso grupo de, de, de podcast o nosso vice-prefeito, Túlio Tomás Couto, e também. Obstetra da nossa cidade. Ele foi internado hoje às pressas, né? Por volta da uma hora da manhã, devido a um quadro clínico ainda não não sabido do que se trata. Mas ele estará conosco na próxima, desde já, enviando boas energias. Túlio, se Deus quiser, não há de ser nada. E você está de pé amanhã, firme e forte, para colocar muita vida no mundo. Que o médico, gente, para colocar a criança no mundo. Tá ele é dono é da, da fêmea, né? Ele é um, um dos mais antigos obstetras da cidade. E diga-se de passagem: um que coloca mais fim no mundo do povo aqui nessa cidade é ele. <laughs> então vamos lá todos. Como é que você tá, Fernanda? Tá bem? Ontem a gente não conseguiu se falar, como é que você tá? Eu tô bem, Ju, e você? Bem, graças a Deus. Gente, olha, eu, tô, eu falei isso no primeiro podcast, vou falar novamente. Se você não sair de casa pontualmente, para chegar no, no seu lugar de destino, você fica no meio do trânsito, porque o trânsito. Caótico que tá essa cidade. Tá, tá bastante difícil. Muito difícil, mesmo. gente. Pessoal, vocês aí que são habilitados, que dirigem, né? Por gentileza, meus amores. Dá seta. Gente, usa a seta. <laughs> não pare em cima da faixa do pedestre, por favor. Eu também amo celular, celular, amo apaixonadamente. Quando fecha o farol, você vai dar aquela olhadinha assim. Mas, por favor, fala para onde você vai, que a gente que está atrás não sabe para onde você vai. E se eu não der seta também, me corrija. Então, vamos lá. Quero mandar um abraço aos nossos patrocinadores. Todo o meu coração cheio de amor ao nosso querido Marquinhos. Grupo Marquinhos. Marquinhos é a corretora de seguro. Despachante e autoescola. Mais de 20 anos atuando na cidade de Indaiatuba, na Avenida Francisco de Paula Leite, 1198, próximo aos nossos amigos da Loja 100. Nosso patrocinador, amigo, colaborador. Também quero estar mandando um grande abraço ao Edmilson, queria estar aqui conosco também. E por motivos particulares não pôde estar. Tá? Um grande abraço, Edmilson. A dupla é de Carreiro Irlandinho, que ele faz parte. E hoje estaria como empresário, que é o dono do Alto Posto Colonial, que fica ali em frente ao elevado no Jardim Ubert, e também Alto Posto Europarking, que fica na Avenida João Hir indo sentido ao campo bonito. E agora com mais uma patrocinadora nossa, Miriam Lima, que tem a estética corporal e facial. Esses são os nossos patrocinadores e amigos que estão conosco. Desde já, os meus sinceros agradecimentos. E abrindo aqui com um bordão bacana, eu escolhi esse hoje, tá, gente? Olha, isso serve para mim e para todos que estão nos ouvindo, tá bom? Não jogue espinhos na estrada, porque na volta você pode perder os sapatos e voltar descalço só quem carrega o próprio balde sabe o valor de cada Caramba. gota d'água. Um bom dia, um boa tarde, uma boa noite a todos. Sala VIP aberto, o podcast da Rádio Jornal. Eu quero passar a bola aqui para a empresária Fernanda, minha sócia, que é uma das entrevistadoras do podcast, para que ela faça aí a primeira pergunta da, do nosso podcast de hoje. Bom, vamos lá. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos vocês. Sejam bem-vindos à Sala VIP. É um prazer estar aqui mais uma vez, né? E com essas presenças aqui, duas amigas, Cherri doutora Xerri, Miriam, muito obrigada, tá? Mais uma vez conosco. E vamos lá. É, doutora Cherri há quanto tempo você atua nessa área? E fala um pouquinho de você, da sua história. Ah, então tá bom. Na verdade, eu acabei entrando na área da estética já faz uns três anos, né? Devido a um problema, né, pessoal que eu passei. Eu precisava reentrar no mercado. Eu fiquei 20 anos parado Eu sou formada em farmácia, fiz a pós-graduação em farmácia hospitalar e precisei voltar ao mercado de trabalho. Falei: o que, que eu vou fazer, né? Então, como eu comecei a minha história, eu refei duas cestas, né? Uma de chocolate e uma de cerveja. Cara. E foram com essas duas cestas que eu comecei na área da estética. Parabéns. <laughs> que lição de vida, logo Sim, um cara. Eu parabéns. refei porque assim, eu falo assim: ou eu faço alguma coisa ou realmente as coisas vão começar a faltar. Né? então muita gente falou: você não ficou com vergonha? Eu falei: vergonha, gente, que vergonha, eu não tem vergonha. Eu fui lá, botei a rifa e paguei meus primeiros cursos. Daí, degringolou, né? Eu fui procurar estágios, daí fui fazer a pós-graduação mesmo em farmácia esteta. Então, faz aí que eu sou uns três anos trabalhando com isso, e de dois anos para cá, mais aprofundado, com fio de PDO, preenchimento, né? A toxina botulínica, mais famosa que todo mundo gosta, e esse é um pouquinho da minha história, né? Pretendo aí alavancar muito mais, né? Fazer muito mais cursos, que eu sei que muita coisa está no mercado nova, né? Mas por enquanto é isso mesmo. É isso. É isso aí. Miriam, Miriam Lima, para quem não conhece, esteve conosco em outro podcast. Eu, doutora, ela já esteve aqui no podcast conosco e foi muito rica. A... Uma mesa só de mulheres. Só de mulheres, <laughs> né? As informações foram muito ricas. Mas sempre há as curiosidades, né? Então, Miriam, é você que é. é você tem aí o seu espaço, né? De, de estética corporal e facial. Uhum. Qual é hoje o tópico? Né? o top maior ah, a mulherada está procurando qual é hoje a área mais procurada pelas mulheres bom dia boa tarde né para todo mundo tudo bem gente primeiro gente um prazer de novo né tá aqui aqui é se prepara tá o negócio aqui sangra então, é drenagem linfática meu é o mais procurado é é e o tratamento para celulite não tem. Esse daí é o, é o procedimento mais procurado. E assim, as mulheres se incomodam muito mesmo. É, a drenagem linfática ela, ela tira a retenção de líquido, né? Que é esse problema que todas as mulheres têm. É por causa dos hormônios, né? Sim. Então, você faz uma drenagem linfática, você vicia, né? Não sei se você já fez alguma vez. Já, já né? É gostoso, é, viciante, é relaxante, É relaxante. Né? É seu horário, então, é seu momento. Isso, é, é o momento. Então, a mulherada hoje em dia tá... A gente chega a dormir, né, Chega. Amiga? Isso, a maioria <laughs> dorme, tem que acordar. Eita, acabou o seu horário. <laughs> então, assim... É quase ainda... uma terapia? Praticamente, uma terapia. E eu ainda coloquei na minha drenagem linfática, né? Criação Miriam Lima, eu coloquei <laughs> umas pedrinhas quentes, quentes na drenagem, que normalmente usa-se para é, uma massagem relaxante, mas eu uhum. coloquei na minha drenagem linfática. Então, as meninas adoram, é o momento delas, e a mulher hoje em dia, cada dia que passa, elas estão se cuidando mais, né? Sim. A mulher está tendo mais esse autocuidado. Então, a drenagem é número um, top, e o tratamento para celulite. Miriam, responda uma coisa para mim para toda a população. E eu, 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 É uma curiosidade que eu tenho. Uhum. Por que pessoas magras, porque as pessoas falam assim, Sim. celulite uhum. e estrias uhum. só dá em pessoas obesas. E eu tenho Não. notado, o, o que é isso? O que significa uma pessoa magra, ela ter celulite e ter a estria? Por que o corpo gera isso? Então, a celulite ela é camada de gordura com líquido e toxina debaixo da pele. Certo. Então, não necessariamente uma pessoa, porque é magra, ela não vai ter celulite. Às vezes ela não tem uma alimentação saudável, às vezes ela não faz é, atividade física, não bebe água. Então, vai ter ali aquele acúmulo de gordura debaixo da pele. Não vai ser. É um acúmulo de gordura? Isso, é um acúmulo de gordura e toxina debaixo da pele. No caso, não vai ser uma gordura localizada que vai estar tá ali na pochete. Uhum. Entendeu? Uhum. Então, assim, não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Não. E a, e a estria, no caso, é, é a elasticidade da pele. Tem gente que. É, tem muita estria, tipo ali quando vai na, puber... na adolescência, não tem? Aí estoura. Uhum. Pronto, estourou a ali, já era. De desenvolvimento, desenvolvimento, né? Desenvolvimento, o corpo, entendeu? Então, assim, não, não, não tem regra. E tem pessoas gordinhas que, não que tem. às vezes não tem. É verdade, tem uma regra. Entendeu? Não tem. É, não tem. Não nem tem. celulite, nem estria. Nem isso. Então, isso <laughs> não é uma regra, gente, tem nada não. a ver. Não é... Nossa, eu acho que. Inclusive, um fosse... beijo pra você, Jeca. Título, achei que era o título de regra, sabe? eu tô falando hoje aqui, gente, que eu tenho uma parceira aqui, ó, para me ajudar nessa imaginar <laughs> mesmo, Ei, doutora Xherri, deixa eu aqui matar aqui uma, uma, uma pequena curiosidade. É... Por que que o ser humano? Eu não sei o nome que se dá a isso, tá? Mas é uma curiosidade. Eu tenho bolsas. Certo. Mas eu tenho bolsas, se olhar fotos minha criança, eu sempre tive. Tá. Isso é uma má formação, é uma genética? <laughs> o que é? Não, a gente fala que a olheira em si, tem que falar assim, ah, é a olheira. É, vem de família, sim. Ele tá? Dependendo tá de aquela escura, sim, tá? Né? Bolsa, tem, que, tem gente que fala, ah, desde pequena eu tenho, pode ser uma característica sua, tá? Ah. É que a gente tem aqui sim na parte de baixo dos olhos as bolsinhas de gordura, mas elas acabam se soltando, vindo mais aparente, mas quando a gente tá mais velho, né? Porque a gente começa a perder até a flacidez que a gente fala, uhum. né? Então os ligamentos ficam mais fracos e essa bolsinha de gordura pode vir a ficar para fora. Tanto tem a cirurgia, né? A blefo, tanto superior e uhum. inferior, né? Que os médicos fazem. Mas geralmente aquela escuridão, aquela parte mais escura. Mais pigmentado. Mais né? pigmentado, pode ser sim genético. Aí não tem muito o que fazer. né? A gente Porque tem eu tratamento... Tenho um tratamento. Eu chama Miguel Henrique, um, um beijo, meu lindo. E ele tem. Ele está com 7 anos. Ele tem. Aí eu estava olhando para minha família e falei, peraí. Será que quando você é branco? E é uma família <laughs> metade branco e metade preta, né? É. Brincadeira. Mas tipo assim. Mas pode ser até uma característica mesmo é. de vocês. Ah, Sim. tá. Porque só eu. Ele é muito novinho para ter uma bolsa de gordura ali, né? É. Pode acontecer, eu mas é muito tenho. novinho. Não é. é. E assim, na, na, na minha ignorância, né? De, fora do, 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 do conhecimento, é, o que leva uma, uma pessoa que faz um, um doutorado, que faz cursos técnicos a chegar a este ponto a esse conceito porque chegou a esse conceito de, de, de ser é, é estética né é isso sim, é uma estética sim. são procedimentos estéticos o que passou o que levou você a se direcionar a esse caminho profissional o que me levou ah eu sempre gostei né sempre gostei dessa área e era uma área que eu queria mesmo porque assim a área hospitalar é, você não tem vida, né, gente? É ficar ali dentro de um hospital praticamente o dia inteiro, a noite inteira. Você... Plantão, né? Plantão. Então eu tenho dois filhos. Legal, como se chamo Gabriel e Larissa, um beijo para eles também. Tá? <laughs> Gabriel e Larissa. É, Gabriel e Larissa, já são moços, já. E, e eu falo assim: eu preciso achar alguma coisa que eu goste de fazer, Sim. mas que também me dê tempo para cuidar dos meus filhos, né? Então eu comecei a trabalhar com a pressurizada primeiro. O que, que é seria aquela... isso? é aquele é um instrumento sob pressão sem agulha que faz... você deve trabalhar com isso. Daí. <risos> <risos> Ela só aqui para mim, ó. É, eu comecei a trabalhar, fazer enzima de papada, tudo com pressurizada para pessoas que tinham medo de agulha, certo? Né? E teve um público muito, é, muito ácido né? Eu falei, ó, oh, o pessoal gostou. Só que daí começa a gostar, mas, mas eu quero fazer um preenchimento, né? Você não faz preenchimento? Existem hoje as pessoas que fazem um preenchimento com a caneta pressurizada. Eu não gosto muito, acho que não é seguro. Depois que você vai estudar, saber, né? acho que não é seguro. Acabei abandonando um pouco a pressurizado porque eu acabei entrando nos minimamente invasivos, né? Uhum. A toxina, o preenchimento. Mas o que me levou mesmo é eu gosto. Eu gosto dessa área, eu aprendi a gostar justamente pela pressurizada, ver poder melhorar as pessoas, nas né? As pessoas chegam até mim às vezes muito triste, né? Eu tive uma paciente que eu falei assim, começou a chorar. Eu falei, mas por que que tá chorando? Foi porque eu tenho uma covinha sei mais porque ela tinha falta de um dente na boca ah. então assim eu falava assim mas a só covinha é linda então assim você poder às vezes não você nem fazer o ato de mexer no rosto da pessoa mas o ato de você fazer com que ela se sinta melhor nossa, nossa é, é. é maravilhoso né você ganha o dia e eu gostei muito dessa falar ah, então é para aí que eu vou mesmo vou para a área de estética vou tentar cuidar né, trazer um pouco para a realidade essas pessoas porque hoje tem muita informação, uhum. né, as pessoas estão tendo muita imagem deturpada das coisas, né, se vende de um modo errado, uhum. por causa da mídia também, né, muita cobrança, uhum. Verdade. é uma... e, muita responsabilidade. E você com esses protocolos que você tem desenvolvido hoje no, no seu espaço, né, hoje o qual é o teu carro-chefe lá, o que você qual foi o protocolo que você desenvolveu que eu soube que tem promoções, inclusive, pessoal. Tem. Então conta um pouquinho pra gente. Então, de protocolo que eu desenvolvi, eu, eu Miriam, foi dois protocolos. Eu... Gente, incrível que pareça, eu montei um protocolo para as cachaceiras. Opa! É Quem aí é, tá é bom que bebe. É Muito engraçado, porque eu tenho alguns aparelhos, né? E aí as meninas lá fazer drenagem normal. E aí elas bebiam, tipo final de semana, e tava seg... aí dava segunda-feira, nessa época eu trabalhava na segunda ainda, né? E elas desesperadas, tô inchada, tô isso, tô aquilo, me me ajuda, faz tudo que você tem aí. E aí eu comecei. <laughs> faz tudo <que> você tem. <laughs> Desesperada. eu comecei aí colocava na manta térmica, fazia detox, colocava um aparelho de ultrassom e fazia isso, e fazia aquilo. E nisso foi. Elas foram gostando. E foi tipo assim, ah, eu quero aquele negócio que você fez aquele dia. E aí, eu fui né, aprimorando, fazendo, então virou o combo turbinado, gente. Como é que é. O combo é. turbinado para as cachaceiras. É isso. O <laughs> combo turbinado. O que, que acontece? Eu consigo <coughs> é, fazer uma mulher perder medida até 3 centímetros de, de, de barriga ali de cintura. Uhum. Entendeu? Até 3 centímetros. Porque daí eu vou passar uma hora e meia realmente amassando essa mulher. Ai meu Deus, tem horário de mim hoje, tá Tem muitas que fica assim, tem um casamento, vai, tem um casamento e quer colocar aquele vestido que vai ficar bem coladinho. Sim. Elas vão lá. Desesperada, eu fico lá e realmente eu consigo fazer, a maioria sai muito satisfeita, né? é igual Pessoal, ela falou vai, vai para casamento tá precisando tirar a barriguinha mira Lima Miriam Lima quer ir para praia não tem quando a gente quer colocar tudo bem que a gente vai para praia <laughs> faz tudo aquilo no outro dia já tá toda inchada mas quero colocar um biquíni o um combo turbinado então esse combo eu montei ele tá lá no meu Instagram e agora eu novidade tem um aparelho novo que eu comprei agora e ele eu montei um combo específico para é, a área dos glúteos e celulite Olha. Tá? É um perfeito, Cinco aparelhos diferentes, hum. uma hora de procedimento na mesma região. Haja celulite para ficar ali, entendeu? Não vai ficar, vai sair. Meu Deus! <laughs> aí, olha daí, lá. E ele tá na promoção justamente para vocês irem conhecer, porque é um procedimento novo. Chama em pina Pão. bumbum. Pina bumbum. Olha, Isso aí. Esse é o novo. Explica um pouquinho pra gente como é esse procedimento, Mi. Então, esse procedimento aí, eu vou usar o pump, né? Que é esse aparelho aí, que tá na foto. Ultrassom uhum. focado, radiofrequência. Que a radiofrequência, ela ajuda muito na região, na celulite e na, e na flacidez. Sim, né? bastante. Bastante. Então, <laughs> é, eu vou trabalhar essa parte de trás aí, tá vendo? Na foto. Uhum. O seu bumbum e aqui a, a coxa. Então, aí eu vou usar a radiofrequência, é, corrente alce, esse pump aí e mais uma concha de um outro aparelho, que é de vácuo. Uhum. Então, então vai ser todos esses aparelhos no mesmo protocolo. É um power, né? É, é um top power. mesmo. Minhas meninas, eu pego as co coitada dos meus clientes, as que já estão comigo há muito tempo, elas são minha co cobaia. Né, Ani? A Annelise, a Ângela, elas são minhas cobaias. Então eu já fiz o teste, já fiz os procedimentos nelas e ó, foi top. E tem alguma restrição? Tem restrição sim. Antes de eu fazer, eu tenho que fazer a anamnese. Uhum. Né? Mas aí a cliente vai lá, a gente faz a avaliação. E aí, para eu saber se eu posso usar os aparelhos nelas, eu preciso fazer primeira a anamnese. Fala aí, então, o seu contato. 199 7109 e o Instagram mirialima.estetica. Muito bem. Nossa, que show, não? Bacana, Cara, certo. olha, eu fiquei. E dez, tá querendo, pacotes, tá dez pacotes. É. Dez pacotes. 10 sessões, 600 Quem Pepe o bujo? Ah, com certeza. <laughs> gente, tá de graça. É só pra poder atrair as pessoas Cara, mesmo pra ir conhecer. Dez sessões, 600 reais? 600 Tá 600 de graça. Marcela ah, no tá cartão, barato, como mesmo. que é a pagar? Esse daí é a aí. vista, gente. É, bom falar, né? Ah, tá barato. Né? Tá barato. Mas, é barato, é, gente, tá é, barato, é muito aparelho, é muita técnica. É muita técnica. É que eu coloquei esse valor pra vocês. Pras pessoas irem para conhecer. Gente, 10 sessões. sessões, é porque tá a gente trabalha mesmo. com estética, sabe que, pessoal ah, mas é aparelho. Não, mas tem um curso, gente, tem um oh, custo tem hora trabalho, tem um então custo. assim, não tá tá bem tá Nossa, top, sim. é para ir mesmo, é. né? É. <laughs> para homem pra para mulher, para quem quiser. Não, esse daí é só para mulher. Uhum. Só para mulher porque é direcionado justamente para celulite os homens não têm celulite né não sei ah, é assim você sabe é dificilmente é né é genética né masculina né hormonal tudo né a gente, é, então. a gente tem uma é só uma... esse daí é só para as meninas <laughs> é só para as meninas só para as meninas <laughs> é, é, elas são beneficiadas são, são. caramba Sherri fala uma coisa para mim quais são as suas expectativas para o futuro nessa sua área olha eu tenho uma vontade muito grande de entrar num trabalho aí com orelhas. Fazer sabe, aquelas orelhinhas de abano, hum. né? Eu tô com, pensando aí pro ano que vem de estar tá fazendo esse projeto com fio de PDO. Porque com hoje. Fio de PDO. Fio de PDO. Fio de PDO. Porque Explica ele sabe que a, a cartilagem um da orelha, ela tem memória. Que a gente fala, né? Vamos falar um mais é, técnica é não tão técnico assim ela tem memória então a gente consegue fazer através de alguns pontinhos certo né a melhora da orelhinha de abano olha e que pode legal. fazer a partir dos sete anos de idade olha que bacana é, é minimamente bem... é invasivo bacana. não é nada assim ai, ah, sendo cirúrgico não não é tá E esse é um projeto aí que eu tenho que se Deus quiser vai dar certo uhum. né e Amém, eu gosto meu Oxê! a gente também vê bastante agora, a gente dá muita, muita, muita risada, inclusive, dos procedimentos, né? A, a Xerri trabalha com harmonização trabalho. facial, né? E a gente vê também as desarmonizações. O <laughs> que <risos> ocorre? Na verdade, é um exagero, né? É, eu, quando eu percebo que um paciente começa a exagerar, eu puxo o freio. Né? Eu sou, tem que passar assim, ah eu gosto de você porque você é realista. Eu vou ser sempre, porque eu acho que ali a pessoa não é um boneco, você não tá ali para brincar Sim. com a face, com a que o rosto é nossa, nosso cartão de visita. Sim. Né? É então, verdade. é a primeira coisa que a pessoa olha, teu sorriso, teu rosto. Então, às vezes a pessoa chega lá para me fala assim: ah, que eu quero mudar. Que que você faria?" Eu falo: eu "Não faria nada. O que te incomoda?" Né? Então, o que tá acontecendo hoje são os exageros. Logicamente que eu acho que a mídia tem muito né muita influência nisso Sim. né aquelas super bocas, aqueles malares aquelas mandíbulas supermercadas eu não gosto particularmente respeito aquela pessoa que quer ter um bocão vai mas eu chego até um limite falou não Chega. dá mais para mim né porque também fica feio não fica natural eu gosto de trabalhar na naturalidade da pessoa né? então se eu posso harmonizar te deixar um pouco mais harmônica te devolver aquela estrutura sem a pessoa olhar para você nossa Jussara que que você fez você tá estranha não o que eu, que eu tenho a devolutiva dos meus pacientes é nossa o que que você fez você tá melhor nossa parece que sua pele tá mais bonita é minimamente assim que a pessoa suave, suave, suave é né? uma boca suave um lar suave uma mandíbula suave é, é assim que eu gosto de trabalhar né é, me fale uma coisa a, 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 qual foi assim a pessoa hum, de mais hum. idade que você teve nas mãos e que te deu uma insegurança e se deu na verdade eu tive uma senhora de 80 anos né ela já vinha fazendo procedimentos né e a gente teve teve bastante resultado né mas também é uma pessoa que eu tive que dar uma freada né porque a gente sabe que é difícil para algumas pessoas o envelhecimento, né? Sim. Uhum. Então, como eu já vi que havia alguns certos exageros, eu dei uma freada, mas a assim, gente teve bastante resultado, né? Sério. Hoje ela já não é mais a minha paciente, justamente porque eu dei a freada, né? É chato, mas A gente não cita nomes. Mas eu tive. Existem esses exageros, eles existem. estão focados, né? Sim. E são e, muito, tá? E, e geralmente é, é, esses exageros, eles estão em que média de idade hoje? No pessoal mais velho. Pessoal mais velho. Mais velho. O jovem, ela vem para fazer uma boca. Ah, eu quero aquela um malarzinho, mas os mais velhos, é porque eu digo mais velhos assim, tá, gente? A partir até da minha idade, 40, então, 43 sim, sim. anos para uhum. cima, que já nunca fizeram nada, porque a gente sabe que a estética hoje ela tá mais acessível do que antigamente, uhum. né? Até em formas de pagamento, tá mais acessível. Então essas pessoas nunca fizeram nada, né? Então, é, elas têm mais probabilidade aos exageros. É, eu quero fazer, é tudo muito imediato, uhum. tudo muito rápido. Então, eu quero passar fio, quero fazer bioestimulador, quero fazer boca, eu quero fazer botox. Já, tudo chega, tempo, já, já, já chega atribulado. Atribulado. E, e não consegue ver o resultado de imediato, é óbvio. Né? Porque a gente fala que a estética é tratamento, gente. É tratamento. tratamento. Né? Para algumas pessoas, o efeito é imediato. Uhum. Mas para outras, é um tratamento. Então, a hora que você se propõe a fazer um tratamento, as pessoas têm pressa. Ah, eu fiz. Um... Nossa, mas eu não tô vendo resultado e querem mais calma. Você tem um período que você precisa aguardar para você ter um resultado. As pessoas não têm paciência, né? não sei se ela enfrenta isso também. Completamente. Né? Não tem paciência para os resultados. Tudo imediato. Mas isso, mas sim, é o povo mais velho, até porque agora, né? os filtros famosos filtros uhum. né quem não tira foto com filtro gente eu tiro foto com filtro <risos> gente <risos> eu tiro isso virou uma loucura né é, é, mexe muito filtro, com a cabeça mexe a, a ponta mexe, da mexeu. pessoa chegar para você eu com celular assim. e sim né? eu quero já tive eu quero ficar assim tira. chega é. mulheres assim lá também eu quero meu bumbum assim. Chega. Aí você fala, você fala: mas meu Deus, não tem anatomia para isso? Olha, é. eu tenho um perfil de não ser tão delicada. Estou trabalhando, <laughs> trabalhando isso. Mas eu sou uma pessoa muito prática e direta, né? Então nós ah, então somos duas. Sim. É, não tem, ah, imediatismo e gosta tá falando. É. Meu Deus. Não, é complicado. É que por isso que esse combo turbinado aí, que é o que a pessoa sente que dá aquela meu, é a retenção de líquido que sai, não é gordura. Você não vai perder gordura com a mão ou com o aparelho da hora para outro, sim. E aí a pessoa vai lá muito porque é na hora. É que nem você trabalha com bumbum, desculpa Imagina. te atrapalhar. Eu também tenho onde eu trabalho os bumbuns, né? Uhum. O glúteo, max. Que não é sua Gente, área. Gente, não adianta. Eu faço. É a área ah, dela, eu faço, tá? Mas a minha área eu fico mais na facial. Porque a gente lá, o foco, o carro-chefe é o, o facial. Mas, mas tem, tem harmonização, não tem. Sim, mas é a pessoa quer vir com aquele bumbum bolinha. É. Só que a pessoa não pratica atividade física, física. Uhum. não faz uma musculação gente, o que dá o volume no bumbum é o músculo. É o músculo né Você pode sim tratar a flacidez, a celulite, né? Uhum. A gordura. Estimular. Mas o que vai dar estruturação no teu bumbum é o teu músculo. Então, se você não fizer uma academia. Não é. adianta a gente injetar, fazer, fazer é. acontecer. Sim, é, é importante, né? A, a acrescentando o que a doutora falou é importante a gente dizer também que todos os procedimentos tanto a parte estética né você vai lá fazer um botox fazer preenchimento colo colocar fios de PDO que a doutora Sim. vai explicar o que o que são né curioso saber e a, e a pessoa não passa um protetor não passa um hidratante não passa não, nada não passa no rosto nada. gente não. ou no corpo né você vai lá falou me eu quero ficar com a barriga chapada dá um seu jeito você se esforça, dá o seu melhor, mas a pessoa chega em casa, come igual um capivara raivosa. Sim. É, eu não tem <laughs> é. jeito. Não tem jeito. Então, Aí não tem como. Então eu trabalho com muita sinceridade, né? Ah, eu vai, vou, vou perder tanto. Olha, gordura localizada, por exemplo, é 50% meu, 50% você. Sim, é um trabalho com É em conjunto. Né? Você está afim de, de, de colar nessa comigo? Senão você vai vir aqui, vai gastar dinheiro, vai ficar fazendo, não vai ter e resultado. Vai falar que meu trabalho não é e ainda vai falar que o meu trabalho não é, Ainda vai falar que o trabalho. Isso, que o te trabalho não é. Não vai lá porque não é resultado. É, infelizmente é, é assim. É, e hoje a gente está vivendo, como ela falou, com muito essa questão das mulheres querer ficar se comparando com outras, nunca estar tá feliz com o corpo, sempre faz, faz, faz. Tem clientes que eu tenho que eu vejo o resultado, inclusive eu sempre tiro antes e depois para mostrar para elas, uhum. dá para ver, mas elas mas não elas estão não vendo. Não conseguem ver. É não verdade. conseguem ver. A, ali Você também acho que fica, né? Acho que vocês duas também enfrentam isso. É a questão das vezes, nós mulheres já chegamos lá com uma imagem distorcida, baixa autoestima, uhum. né? Às vezes algumas com algum caso até de, de depressão, de ansiedade, e tudo isso é uma forma também de que vocês de certa forma, trabalham com isso, lidam com isso ali também, né? Em casos. É, eu brinco que toda clínica de estética deveria ter um terapeuta. Com certeza. Uhum. É Não, eu é brinco. brinco o meu noivo é terapeuta. Mesmo. Um beijo, André. É, mas <laughs> a gente <risos> na <risos> próxima. É, eu falo, se eu pudesse levar na clínica, gente, porque tem gente que senta ali chora, tem gente que vem. Que é linda. O emocional. Linda, isso. é. Falo, Tem gente que é linda, senta ali e fala: Ah, mas desde pequena falam que eu sou gorda, mas desde pequena falam que eu tenho isso. Aí você perde ali horas. O que era uma avaliação vira uma consulta. É. né Já tive vários pacientes é que verdade. choraram. Eu chorei junto, porque eu sou uma teiga da rede, só de falar, pode quem tá me vendo já vai ver <laughs> que meu olho tá marejado. <laughs> Então assim, porque gente, é muito delicado você mexer com Mas vocês com a, em cima mexem com a, o lado humano da pessoa, Sim, né? Precisa, o trabalho né? de vocês, não é isso? Eu acho que não é só vender, né? Não, não, não é só é. vender. É. Você tá com o um ser humano ali na frente, né? Miriam, fala uma coisa para mim, como era o mercado quando você entrou e como ele é hoje dentro da área da, da estética? O como era quando você começou? Como era a reação, como era e como você vê hoje? Então, quando eu entrei, tem seis anos, né? Sim. Que eu falei para você. É, eu era muito nova, fazia. Na, né, na área, né? Não de idade, tá, gente? <laughs> não tem problema, não tem problema, vai. Eu, eu era muito cabeça. nova na, no, Porque eu fazia outras coisas. Eu trabalhava com é, financeiro, fiz. É, Estudei pedagogia. Era outra, outra pegada, tinha nada a ver. Sério? Nada a ver. Então, assim, três leiga Só que eu tive uma pessoa, Ingrid, se você estiver me vendo aí, maravilhosa. A Ingrid ela é uma esteticista ela daqui direto ela foi a minha como que fala inspira inspiração, inspiração. meu essa menina ela foi assim uma, ela é uma amiga minha meu Deus, e ela meu. me apresentou esse mundo sabe eu fazia estética com ela e ela me apresentou esse mundo eu já fazia eu já gostava de fazer e era encantada fazer em mim e aí eu fui olhando fazendo os procedimentos com ela a gente era amiga saía junto e ela foi me, me, me incluindo sabe assim sim alguns aparelhos que eu tenho, foi ela que facilitou, comprou o novo dela e vendeu usado para mim, facilitou o pagamento. Ela é uma Ingrid maravilhosa. Já falei várias vezes para ela que eu sou muito grata, né, a Deus pela vida dela. E ali eu via que era uma coisa apaixonante, porque igual a Marie, né Cherri falou, não é só trabalhar com estética, você tá lidando com vidas. E eu sempre tive essa tendência. Todo mundo fala que eu deveria ser psicólogo. Todo mundo que me conhece fala que eu deveria ser mas hoje eu entendo que eu estou no, exatamente no lugar que eu deveria estar. Sim. Que ao mesmo tempo que eu consigo é, fazer essas mulheres ter, mexer com a autoestima delas, né, eu consigo falar também com muita sinceridade dessa uhum. situação: olha, você não quer procurar um psicólogo? Você é linda! Você, você não está precisando disso. Você está descontando na estética o que está mal resolvido na sua cabeça. Então eu tenho muita, esse jeito de falar com elas entendeu então hoje a minha visão até mudei né a resposta mas a minha, é minha visão o importante é que a... você consiga falar é para que as pessoas entendam porque o mercado de trabalho ele muda então isso, é muda que, muito é e antes... uma inspiração uma, uma pessoa que te inspirou é bom você ressaltar isso Nossa, né valorizar sim. isso então a, então antes era uma coisa mais mas eu tô tentando ter uma profissão para mim hoje ah, é. Tentando se descobrir Cê profissionalmente. Você descobrir. Então, hoje, tem seis anos, sou nova, gente, da profissão ainda, estou estudando, né? Então, nós duas somos, né? <laughs> Eu sou mais nova ainda. Mas você já tem uma, aquela, aquela... É o conhecimento da área da, da, do, da, do, farmácia, da outra né? Que ajuda Sim. muito, entendeu? Então, assim, hoje, para mim, é, é, é tudo, assim, a, a estética ela é um, uma profissão promissora. Tudo que vem da estética Sim. vai longe. Eu acho, assim, que... É um leque. É um leque, entendeu? E continua sempre crescendo tá e tem espaço para todo grande mundo, mundo. Sim. sim você entende eu tenho as minhas clientes você tem as suas se uma amiga minha querer começar a entrar nessa área eu ajudar ela ela vai ter é um meu todo mundo hoje quer cuidar da aparência uhum. seja é. homem seja mulher e eu falo assim é, é um que nem se fosse assim é tem espaço para todo mundo a gente sabe que existem as pessoas que uhum. né, adoram uhum. furar o olho mas assim eu não tenho problema nenhum com, com isso se uma coisa que vem ali faz eu não sei fazer para mim não tem problema nenhum mesmo trabalhar com corporal, falando, mas corporal não é o meu. Eu gosto mais do facial. Eu falei, ah, vamos lá, Miriam, né? Uhum. Vamos, mando pra Miriam, eu não vejo problema nenhum. acho que a gente tem que ser assim. E existe muito, Tem que muita briga assim. de ego nessa área de vocês, ah, tem, assim? É. Tem, tem sim. Tem as cutucadinhas, né? O procedimento é o muito. mesmo, mas existe essa briga de ego? Por exemplo, é, o que você faz é melhor. Eu faço o mesmo que você, por exemplo. O mesmo, mesmo trabalho, exerço o mesmo profissionalismo que você. As, as técnicas que você exerce. É, e existe essa briga de ego, eu faço melhor? Olha, o que eu enfrento tá, no meu trabalho é preconceito. Sério? Sim. É, por eu ser farmacêutica esteta. Não sou uma médica. Né? eu já tive o dedo apontado porque você se titula doutora me intitulo doutora porque o meu conselho me intitula doutora sim né? lógico então é ah mas o porque eu fiz com o doutor fulano ótimo fique à vontade se você quiser fazer com o doutor então a gente sofre muito né? não sei se é o caso da, da, da esteticista né uhum. que sofre mas a gente sofre bastante a pessoa vai procurar você lá ah, e fez toxina botulínica ah, mas quando eu fiz com o doutor fique à vontade gente eu tenho o mesmo conhecimento eu preciso fazer o mesmo curso que o doutor, uhum. né? Existe danos colaterais, de, por exemplo, eu não sei falar os nomes, tá? É, quando faz, por exemplo, daqui daqui para cima, o como texto o superior. superior, é, existe é. É, existe o colateral disso, o que é? O, o que ocorre quando dá uma, algo errado? Pode acontecer, pode, pode acontecer, pode em tudo. Eu falo que até falo até para meus pacientes, gente. Ah, mas eu tenho Gente, tem uma injeção no bumbum, pode Muito dar uma ótimo. necrose, Nossa. tá? Quem não faz procedimento não tem risco. Quem faz corre risco, logicamente que a gente procura sempre fazer o melhor, estudar um para entregar o melhor, né? Você tem que saber da estrutura anatômica do paciente, mas pode acontecer, gente. Pode acontecer uhum. com qualquer um, com o um melhor doutor PhD, como com a iniciante. É, eu, né? é tem por conta risco, do corpo sim. da pessoa, sim, a forma como o corpo sim, da pessoa reage. E outra né? é o corpo da gente tem que estar tá saudável, né? Eu conheço. É, parceiros assim pessoas que eu sigo também que são exemplos para mim que eu vejo que às vezes pede até exame de sangue os exames mais para ver se você tem alguma inflamação no corpo se você pode fazer aquele procedimento então assim é para todo mundo é entre aspas né você tem que estar saudável intercorrência pode acontecer sim toxina botulínica depois se vocês quiserem que eu fale algumas intercorrências aqui sim, pode é, muito, sim é, é muito importante para que as pessoas tá. saibam que às vezes a pessoa ela a pergunta é a seguinte, assim. Existe uma pele, eu tenho uma Sim. e cada um que está aqui tem uma. Sim. Tem aquela pele que não aceita. Tem. Como é, como é, é isso? É que nem a toxina botulínica. Eu tenho duas pacientes, né? Eu já atendi mais de 500 pessoas, já passaram na minha mão aplicando a toxina botulínica. Eu tenho duas pacientes que são completamente resistentes à toxina. A gente fala que a toxina tem duas cepas, né? E que uma. Uma, é, tem gente que não, não responde bem a uma, a gente tenta a outra acaba tendo sucesso. Mas tem sim uma porcentagem que não tem resultado. Trava muito pouco, porque a gente trava. Ele faz uma paralisação muscular, não tem como. O Botox, ele estica, doutora? Não estica, gente. <laughs> não faz lifting, não faz. Ele faz paralisação muscular. E, gente, Botox não preenche, pelo amor de Deus. O que eu ouço, gente, até é, notícias, às vezes tá no Instagram, fala assim, ah, a paciente fez preenchimento de Botox na boca. Gente, Botox não preenche? Ele faz paralisação muscular. Ele paralisa o teu músculo, né? O que preenche é ácido hialurônico, esses PMMA da vida aí que eu sou contra, Sim. né? Mas não preenche, não. Ok. Mais alguma pergunta? Eu agora eu vou filmar vocês, tá? <laughs> é, agora, é, não é sério. Eu, eu já faz dias que eu tô pensando. Nós havíamos falado sobre isso. As pessoas às vezes querem, como que eu, como que eu falo aqui para as pessoas querem ver. Né? Falar, eu quero ver o podcast naquela hora, você mesmo, eu quero ver, eu quero assistir. Uhum. Então agora eu vou. Eu vou aqui fazer uma, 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 um experimento. Uma fazer uma live com a gente aqui fazendo, Legal. tá bom? Para que ser. a gente pode? Pode, pode não, né? Ótimo. Não tem problema, não. né? Porque tem curiosidades que depois eu, depois eu quero ver até esperar. A gente tem né? eu quero <laughs> a ver. pessoa até pode interagir, <laughs> né? também. não tem problema, não, né? Não, vaga. Ah, então, nós, nós vamos abrir aqui uma. Gente, é, é coisa de louco aqui, eu tá? Tô... Aqui, como. É, é sem cortes. Abre aqui, fazendo um favor no meu, põe. Ele aqui na mesa aqui e a gente vai fazer uma um eu experimento eu estou encantada com a explicação dela é muito eu tenho uma é muito, dúvida eu... também bacana acho que a mim também a mim deve fazer esse procedimento que é sobre enzimas para, uh, para emagrecimento hum. então eu não faço eu sou porque assim eu sou esteticista uhum. aí você eu, não pode trabalhar com eu, eu não eu não posso com trabalhar com nada vou então o máximo que, levar, que eu pode? posso é a pressurizada a tá... sim que eu, eu ah, trabalho não, com ela é aqui, acho que pega a gente e... não vai pegar as quatro futuramente é. né eu tô fazendo biomedicina para para poder, poder trabalhar poder trabalhar pode fazer aí, entendeu então perfeito. hoje eu não posso fazer ainda meus procedimentos são... não pode ser mini invasivo nada injetável. Então, eu estou super curiosa e ela fala de uma forma muito clara para a gente entender. Porque tem às vezes as pessoas dificultam muito. É, fala muito técnico, é, fala né? fala muito técnico. Ah, e a gente tá tem que fala, falar tem a que língua mais... de quem. Isso. Né? Tem, isso tem que é falar a língua de quem assiste. Não, a pessoa que está ali sentada lá em casa, que eu não quero que eu fique falando termos técnicos aqui a ah, cepa, vou falar o, a bactéria do. do... <laughs> No botox, então, eu, eu não, só gente, só não é, Os injetáveis que é com a caneta pressurizada. Ah, que okay. não tem agulha, né? É, porque eu sou esteticista, ela, a área dela não é igual à minha. Apesar, uhum. apesar de ser estética, nós fazemos funções bem diferentes. É. Hum. Sim. Doutora, explica pra gente o que são fios de PDO. Hum, tá. São fios. Aí agora eu vou falar técnica, tá? <laughs> Polidioxanônia, que são fios de sutura, gente. Nada mais fiozinhos de sutura, tá? A gente fala que é um fiozinho que é até usado em cirurgia hum. cardíaca tá? Eles são absorvíveis pelo corpo e são bioestimuladores de colágeno. Para que, que a gente usa o fio? Tem vários tipos de fios, começa por aí, uhum. para vários tipos de problema, né? Desde aquele vinco de glabela, para aquela pessoa que, der, que quer dar um mini lift, gente, é mini lifting. <laughs> Se você quer um lifting, é cirúrgico. Mini lifting é o um fio, tá? Uhum. É porque ele vai reposicionar o teu tecido. Quando a gente envelhece, cai a gordurinha, que eu falo coxinho de gordura, né? Cai a gordurinha, a gente perde estrutura óssea, então o fio vem para ajudar, vai onde ele passou, vai bioestimular colágeno e vai dar o tracionamento, porque alguns fios têm as garrinhas que a gente fala, que eu falo, que eu falo, parece pezinhos de baratinhas, né? Hum. São que a hora que você traciona, puxa um pouquinho o teu rosto para dentro, é para cima e reposiciona tecido, tá? E outros só são produção de colágeno, fiozinho liso, parafuso, só vai produzir colágeno. Então eles são bioestimuladores de colágeno com efeito mini lifting, alguns fios outros não. Então, é, e se eu quiser, por exemplo, é, que às vezes a gente tem a, a, a ilusão, né? Eu chego lá, doutor, eu quero, eu quero fazer mini lift, eu quero levantar tudo aqui, põe só dois fios, não funciona? Faz. Não, gente. O é que eu falo assim, fio é resultado de fio é fio dependente. Quanto mais fio, melhor o resultado, uhum. maior estimulação de colágeno, maior efeito lift. Tá? Então assim, não, não adianta chegar lá e falar assim, ah, mas eu coloquei em outro lugar um fio de aquela, ótimo, parabéns, volta lá. <laughs> Se você teve doutora, resultado, há quantos, mas, anos, volta lá. há quantos anos a doutora está nessa área? Três anos. Três anos. É, hoje, atuando, a gente precisa falar, é, não a, acentuando, mas hoje a doutora atende em qual clínica? Hoje eu estou atendendo na clínica Royal Face. Tem, tem, assim, uma intenção de vir a ter o seu próprio espaço? Ah, sim. Sim? Sim. Não é para agora, né? Porque a gente sabe que é uma área que exige muito, é muita muito dinheiro, muito dinheiro na verdade, é o financeiro né? né é o financeiro pega porque os produtos são caros a gente tem que ter um espaço adequado para atender ainda mais a gente mexe com fio a gente mexe com sangue não é qualquer sala que a gente pode atender uhum. então mas tenho sim e para ter por exemplo para ter um espaço como esse tem que haver uma assinatura de alguém responsável ou o seu diploma te, te responsabiliza eu posso ser responsável técnica sério né? posso eu Entendi. posso mas eu tenho ter. Toda aquela salinha de descarte, salinha tudo. de tudo, né? De higienização. Então, assim, há, tem que ter um investimento que hoje eu ainda não não tenho, mas eu, é sim um, um pro futuro ali, né? um plano futuro, sim. Mas com tem, certeza, né? Tem. E na Royal Face, há quanto tempo a doutora está atendendo lá? Dois anos. Dois anos? Dois anos já. Que bacana. Agora me fale uma coisa. Suponhamos, tá? Que a Miriam resolva fazer um procedimento nela. É. É, esse procedimento tem que ser feito hoje dentro da Royal Face? Hoje sim. Hoje, Hoje sim. eu não posso. Ainda mais porque eu falo assim que quando eu tô num lugar eu procuro vestir a camisa, né? Entendi. Eu não posso é, apunhar lá ninguém pelas costas. Então eu tenho pessoas que me procuram, fala: "Ai, ah, queria fazer, você não faz por não, não faço. Procura lá, enquanto eu estiver lá, eu tenho que ter o respeito, né, do ambiente que eu trabalho. Então Isso. é lá que eu faço. Então quem quiser depois só chamar aí tem no contato. Tem o meu Instagram, tem meu telefone. E a gente é, Entendi. Miriam, me fale uma coisa. Você, hoje, dentro da, da sua área de atuação, qual o conselho que você daria para os profissionais? O conselho que você não teve, tá? Uhum. No seu começo, qual o conselho que você daria para as pessoas que estão começando nessa área de estética corporal e facial? Fala um pouco para nós. Primeiro, estudar, saber o que está fazendo, porque a responsabilidade é muito grande, né? É, quando você pega o corpo de uma pessoa. Não é só, por exemplo, uma coisa simples, uma drenagem linfática. A doutora deve saber. Quem tem diabetes, por exemplo, não pode não fazer pode uma drenagem saber. linfática. Ah, não sabia. Não pode. É. Se você tiver com febre naquele dia, você não pode fazer uma drenagem linfática. Então, tem algumas coisas muito sim simples e que você precisa saber. Sim. Entendeu? Uhum. Então, assim, estudar, saber, escolher uma área e ir nela, né? E depois, é, você ter apoio de alguém. Eu tive o apoio da Ingrid. Sim. Sempre ressalto, já... Já falei várias vezes isso para ela, ela já sabe que eu sou muito grata, porque, é, e diferente da doutora que estava falando, a questão da, da rivalidade e tal, graças a Deus, eu não encontrei isso na minha profissão até hoje. Não encontrou. Não encontrei. Na estética, não. Olha, todas as meninas de estética, tem outra também, que é a Andrea, que eu conheci ela um tempo depois, já que eu estava na área, que ela me deu o curso de BB Glow. O que é Bibi Glow? Bibi Glow <laughs> é um queridinho também. É. é um procedimento facial que ele vai tonificar o tom da sua pele, vai dar esse brilho bonito que o rosto da gente precisa, ficar viçoso, fecha os poros, ele não é invasivo. É um procedimento legal. Ela me deu esse procedimento pescoço e me ajudou em tudo que eu precisei. Então, assim, eu sempre encontrei muito apoio. Desde o comecinho até hoje, todas as minhas meninas, somos amigas, a gente sai, a gente divide, a gente troca vem fazer isso faz na outra então assim eu encontrei muita graças a Deus não encontrei essa rivalidade e é uma sou muito área é uma área muito concorrida hoje no ramo no, no ramo é. de vocês da, da doutora nas do seu é um ramo muito concorrido é concorrido hoje tem mas é a título é de, de preço de valores Sim. tá mas o que é o que acontece é, tem como por exemplo eu estive a, a, a fazer um outro convite em uma outra clínica, é... e como a Fernanda conhece um pouco, ter trabalhado com a doutora, ela conhece um pouco. Então, ela citou alguns nomes, né? É, por exemplo, existe é, algum, alguma química, alguma coisa que, por exemplo, você pode é, é, mascarar, vender uma coisa e entregar outra para o cliente? O tempo todo, né, doutora? A gente pode fazer isso o tempo todo. E como que o, o seu paciente, a sua cliente, ela pode ficar atenta a isso? É, é baseado é, é embasado nos valores é, no local de atendimento na sua técnica porque a pessoa às vezes ela fica vendida numa situação é, eu acho eu, que é a transparência né Jussara? a transparência a transparência. A transparência você precisa ser transparente transparente com eu acho que o... você tem que mostrar o teu produto né eu geralmente quando eu tô atendendo é, quando eu, vou, eu geralmente já tenho às vezes a toxina preparada lá eu convido o paciente aí até comigo ao mocherifado abre a geladeira mostro explico como eu fiz a diluição da toxina porque gente a, a toxina ela não vem diluída tá ela vem num pozinho as pessoas acham que vem diluída uhum. e a gente sabe que tem profissionais que super colocam vários né mL de soro ali para poder render mais para atender a gente sabe que isso existe no mercado Sim. Então, assim, eu acho que a transparência é a melhor mas coisa mas é, é e o paciente. resultado também né doutora Sim. a pessoa meu se você fez nota, uma vez né? a pessoa nota nota o resultado você entende a pessoa vê e, e o cliente ele vai voltar quando ele está feliz, quando Sim. ele está satisfeito, eu tenho clientes que, está, que estão comigo desde quando eu comecei. Seis anos atrás, as, que elas foram minhas primeiras, até hoje. Então, ninguém é tonto desse, desse nível de ficar em isso meu. Então, assim, É primeiro, muito você... curioso isso. Sim. Porque então... a, a minha pergunta é assim: ó, existe hoje, eu posso falar da cidade de Indaiatuba, N clínicas. Sim. Grandes nomes, médio e pequeno, não importa. Mas a diferença que eu, eu tenho notado. É, eu assisto vídeos, né? Assisto alguns alguns podcast e vem a pergunta não quer calar. É o é um mercado negro? Acho que a pergunta que eu quero fazer é essa: é o um mercado negro essa área de vocês de produtos à venda? Se você não souber comprar tem tem a oferta tem. de tudo até de tudo. nisso tem tem toxina tem. já estourou né passou aqui no fantástico toxinas é, é. botulínicas é. que não tinham é, a, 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 da vigilância não... gente uhum. tem tem e por isso pessoa, você tem que ter é todo o uma risco doutora disso de aplicar uma, uma toxina botulínea. uma infecção uma, você não sabe porque tem que ser totalmente estéreo o produto ali o soro que você coloca ali precisa ser estéreo é. você entendi. pode ter uma infecção severa né? Você pode cegar uma pessoa, você pode até tirar a vida de uma pessoa. Claro. Então, assim procurar sempre ter a documentação certinha do produto que você trabalha, produtos que são regulamentados pela vigilância sanitária, pela Anvisa. Eu acho que é, isso é o essencial: é a transparência. A gente é tem tudo lá em pasta, quem quiser ver tá lá. Uhum. Não aceitar qualquer coisa, porque a oferta tem sim. Não digo para a gente que, que trabalho em clínicas que já são grandes, tem mais de não sei quantas unidades. Mas para aquelas pequenas clínicas que estão começando, é logicamente que sempre chega ali a oferta, né? Sim. Doutora, ah, mais doutora barato. tem Instagram? Para que as pessoas possam seguir? Pode passar para gente, é, por favor? É arroba Priscila, é .priscila, aí é do Instagram. Como é que é? Fala de novo. Arroba ah. Que bacana! É. Aí, aí é, lá, é o profissional. Lá é o profissional. É, ela é o profissional. Entendi, muito bacana. Ah, essas perguntas que eu tô fazendo é porque eu assisti a alguns podcasts, algumas entrevistas e vi também do, do jornal do, do Fantástico. Sim. E isso geralmente virou para mim assim uma, uma curiosidade, porque essa área de vocês ela demanda de muitos produtos. Sim. Por isso que eu falo barato, desconfio do barato. Ah, é uma toxina botulínica. Ah, é a toxina botulínica completa, 600 reais, gente. Desconfia. Desconfia. Né? Protocolo de estética não é barato. Não é. Não e é você, barato. E você, Miriam fala uma coisa para nós. Dentro do seu conhecimento é, profissional, lidando com o ser humano, você já pegou alguma. Já chegou alguma paciente para você? Alguma. Se torna sua paciente, né? Uhum. Alguma cliente assim que você faz, faz, faz e não obtém resultado. Já. E aí você fica batendo naquela tecla com a pessoa e não tem... Que, que você faz com essa paciente? Olha, a sinceridade. Aconteceu uma vez uma paciente minha, ela já tinha, eu acho que uns 52 anos, e ela fechou um procedimento de gordura localizada com os aparelhos na parte da barriga, assim, no abdômen. E a maioria das vezes eu sempre tive resultado e com ela. Eu tava quase terminando o pacote realmente a gente não... Nada. nada. Nossa. E aí eu falei para ela, olha, agora acho que eu fiz tudo que eu podia. Eu acho que você tem que procurar um ginecologista, procurar um médico, porque eu acho que você tá com alguma coisa, sabe? Nosso e sentido. realmente é. ela concordou comigo, ela foi procurar, fez o exame. E ela tava com... Como que fala quando é aquela pré-menopausa? esqueci agora o nome. Me saiu da cabeça existe isso também existe isso <laughs> meu Deus é muita informação saiu da minha cabeça agora eu falo tanto disso quando a mulher tá antes de entrar na menopausa Pela ela é tem marca? não sei se é isso não não, não é isso não. então ela tem um tempo ali que o corpo dela fica todo desregulado a mulher fica muito estressada os hormônios fica todo e ah, então ela tava nessa situação esqueci o nome agora gente mas é um processo antes da menopausa e aí ela os procedimentos não não, não resolvem e aí ela tem que procurar um clínico um Isso. ginecologista para ver os hormônios fazer os exames tratar da parte física interna para depois querer o um resultado para depois querer o um resultado que senão não funciona mas uma drenagem que vai tirar o líquido só só entendeu e é na drenagem Miriam que você consegue deixar fazer com que a pessoa porque eu vi né com os meus próprios olhos uhum. que a pessoa consegue realmente ela reduz e... Tem horas, doutora, que parece até o meio que um milagre. Como é que pode? As mãos fazer... Não, mas reduz, é se é líquido, né? Reduz. É, luz, é, é, é reduz. E é é ela não aplicou nada no ser humano. Só a, com a perna mãe. chegou desse tamanho e saiu desse tamanho. né? Tipo, ó, é, a, a barriga tava assim, saiu. Como é que pode isso? Então, é retenção de líquido, né? E igual eu falei, é, aquilo fica debaixo da pele. Aí você vai com o jeitinho, as técnica, né? A drenagem eu acho que toda mulher deveria fazer, gente, pelo menos duas vezes por semana, independente. É. É. Porque a nível até de relaxar. De relaxar, dores nas pernas, tudo. A drenagem é indicada para quê, doutora? De... Obrigada pela doutora, tá? <laughs> a drenagem, ela é indicada para... Eu, eu faço em pós-operatório, né, de cirurgia plástica, que eu faço bastante. Olha, bacana falar é... sobre isso. Explica isso. um pouquinho pra gente. Então, porque toda pessoa que faz cirurgia é, lipoescultura, lipo, abdominoplastia elas precisam, né, de fazer a, a drenagem para o resultado da cirurgia mesmo então eu faço bastante né eu esqueci de falar disso mas lá eu faço muito mesmo mas pode falar Tenho todos os aparelhos bonitinho tudo regularizado para isso para fazer pós-operatório de cirurgia e a drenagem é indicada exatamente para isso para tirar as toxinas do organismo o líquido que tá ali entendeu então é para você sentir alívio você vai ficar mais mutinha, não vai ter dores nas pernas tem muitas mulheres que vão lá fazer comigo ela sente dores Fico Sim. o dia inteiro em pé Entendeu? Então, assim, drenagem linfática é a vida, gente. Além de ser prazeroso, né? De ser gostoso de receber, é, é maravilhoso. Claro que não é só isso que eu faço, né? Eu faço bem mais é, as drenagens para pós-operatório e os tratamentos com os aparelhos. Uhum. entendeu uhum. o então, que eu gostaria agora eu gostaria que a, a empresária Fernanda Corrêa falasse um pouquinho da empresa Fer Corrêa Personalizados hoje nós vamos falar um pouco dessa empresa que chegou né dentro de Indaiatuba já está aí com um corpo físico de seis sete meses em todo vapor trabalhando é, fala um pouquinho F Fernanda Fernanda é minha sócia para quem não sabe tá estamos nessa sociedade há sete meses trabalhando angariando clientes mas assim procurando mostrar para a população de quem quer que nos procure uma transparência e um, explicações que muitas empresas não dão. Então eu gostaria que hoje você falasse um pouquinho da, da empresa, a Fer corria Personalizados porque ela nasceu, porque o sonho, o sonho tirado da gaveta. Fala um pouco para para essa população. Bom, vamos lá. É, meu primeiro contato com personalizados foi numa viagem que eu fiz para o Nordeste e e aquelas fotos, né, que, que as pessoas tiram lá e depois estampavam em azulejos. Eu achei lindo aquilo, né? Falei, nossa, mas como que, como faz isso? E você nunca tinha visto? Nunca tinha visto, né? Foi aqui onde eu morava, eu nunca tinha visto. E nessa viagem eu tive esse meu primeiro contato e eu achei maravilhoso. Tanto que eu fiz um monte. <laughs> Quando eu voltei para minha cidade, não morava aqui ainda, morava em Campo Grande. E eu, eu comecei a pesquisar sobre o assunto e aí eu vi que tinha um equipamento X que fazia tal, que fazia, a prensa né, que fazia esse, esse azulejo e eu lembro que lá no nordeste mesmo eu perguntei para a pessoa, eu falei como que é feito? E o cara, obviamente como era uma novidade para mim, obviamente, né, não sei para lá se isso já era algo que já estava acontecendo há mais tempo. O cara me foi me vender o curso por três mil reais. Nossa, que isso? Verdade. 3 mil reais. Não, cê, 3 mil... Você nunca havia falado isso, não. 3 <laughs> 3 mil, 3 mil, reais, mil reais. 3 mil reais o curso. Tinha um diploma tal. E ele oferecia toda a parte técnica de informações. Fiquei, nossa, 3 mil reais o curso, né? Fiquei pensando. Falei agora, né? Aí cheguei em casa tal, depois que eu voltei, comecei a pesquisar sobre o assunto. E, e fui. E fui e fui digerindo isso, né? Passou o tempo, é, eu descobri como era que como fazia. <laughs> você descobriu como? Você <laughs> vai contar pra nós, não? Eu descobri <laughs> mexendo, pulsando mesmo Ai, na internet. Entendi. E a gente, eu falo que eu tenho TDAH, né? Então, assim, quando a gente tem um hiperfoque em alguma coisa, a gente vai até esmiuçar tudo, né? Então, eu comecei a pesquisar vídeos na internet, pesquisar como era feito, qual era a, a técnica que fazia e aí é, quando me mudei para Indaiatuba eu não estava trabalhando não tinha fiquei um ano em casa e aí é, nós compramos o, o, os equipamentos mesmo assim o equipamento ficava meio que parado eu fazia uma vez ou outra para alguém que me pedia alguém da família mas o equipamento ficou parado e a primeira vez que eu fiz, eu errei a, a, a temperatura. Então, assim, eu, eu lembro que eu comprei uma caixa de azulejo com uns 10 azulejos, eu acho que salvo um. Foi seu primeiro contato? <laughs> Meu primeiro contato. Então, eu perdi nove azulejos até chegar no azulejo. E eu sou um pouco crítica, então, aquela coisa de. de Isso é fato, viu, gente? Nada tá meio, bom, hein? Nada tá bom. De ficar perfeito. Eu alguém assim. <laughs> de ficar Tem que perfeito, ser perfeito. E até que eu consegui chegar no azulejo perfeito ficou lindo tal e, e foi quando eu, eu, eu quando você olha aquilo parece que aquilo dá, dá, parece que foi feito realmente no azulejo, então fica uma qualidade uma resolução muito boa e aí comecei a fazer as canecas e caneca eu tive muito trabalho eu não conseguia acertar o tempo da caneca, como eu disse eu comprei uma caixa de azulejo e uma caixa de caneca com seis canecas, eu perdi todas as canecas não salvou, <laughs> não salvou nenhuma <laughs> e durante um tempo falei ah não vou mexer com caneca não vou fazer só azulejo e fui trabalhando com azulejo fazia para um fazia para outro fazia para outro mas sempre de uma forma de uma forma como um hobby eu gostava daquilo gosto de, disso né e eu criava a arte então por exemplo a pessoa me mandava uma foto às vezes a foto não estava em boa resolução ah mas eu não tenho outra foto só tenho essa então eu encaixava criava um fundo fazia alguma coisa sempre gostei dessa parte de criação trabalho com trabalho né fazia isso desde os meus desde os meus 15 anos de idade sempre fiz isso para a igreja sempre fiz isso para os aniversários dos meus amigos e sempre fiz isso de uma forma como um hobby realmente edição de fotos as minhas amigas mandavam foto ai muda a cor do meu olho põe verde <laughs> Nossa, que pode, <laughs> e eu fazia isso de uma forma bem amadora fazia no no pente lá mesmo ah, mas consegui o um resultado bacana. E aí, passou-se o tempo... E eu comecei a, a trabalhar na autoescola, né? E, e eu fazia parte de, de edições de, de imagem... A parte gráfica... A parte que ia para o Instagram... A parte de edição de vídeo... Fazia toda essa parte... Então, eu precisei pesquisar mais sobre o assunto. Eu nunca fiz um curso específico para isso. Mas eu sempre fui muito curiosa. E eu sempre gostei disso. Então, eu falo que quando a gente gosta do que faz faz é, com amor faz com Sim. amor e aí comecei a fazer as pessoas sempre me elogiavam por isso sempre diziam que ficavam bom e eu com aquele senso meio crítico ah não sei não né eu acho que tá pode melhorar agradar. é já vocês a doutora já, já teve algum <laughs> serviço algum serviço dela doutora já já, teve. já. Dá, dê sua opinião por favor maravilhoso. Não, maravilhoso não cria muito bem cria tem uma arte maravilhosa maravilhosa e realmente fica mar... parece que que foi pintado ou que foi feito direto no azulejo Fiz e já trouxe uma encomenda para ela. É. <laughs> Bacana. E aí é, chegamos nesse nesse momento, né, em que eu eu tinha. No final do meio do ano, eu tava ali, né? Falei, gente, preciso fazer uma grana. E agora, o que, que eu faço? A Ju já tinha me proposto sociedade umas duas vezes. Eu já tinha corrido. Isso, é, é difícil. Muito, muito difícil. <laughs> Porque quando eu recebi, eu recebi a, a, a empresa da seguinte forma. Eu recebi a empresa assim. É, como ela estava de mudança, né? Eu, eu, ela falou... E eu, eu fazia live pelo Quai, na plataforma Quai. Aí ela falou, vou fazer um azulejo para você. Eu não eu falei azulejo? Por que, que será que ela pensa que eu vou fazer? Né? Fazendo live, eu nunca tinha visto. Ou se vi, não pus atenção. E aí, eu, quando eu tive o primeiro contato com esse azulejo, eu olhei para ela e falei, mas você pintou? Ela falou, não, é sublimação. Eu falei, mas... Eu olhava atrás o azulejo via que era um azulejo, mas a frente, que é inclusive é o que está, que está aqui, Sim. era maravilhoso. Eu Sim. falei, mas como é que você faz isso? Ela fez um, outro. Cara, ela criou a arte. Eu fiquei olhando ela criar eu falei, cara, isso aqui não. Aqui tem, aqui tem uma renda, aqui tem uma arte e fui somando. De primeira mão é, é meio, é meio assim quando você ganha um presente. Eu ganhei uhum. e a, eu, eu não sabia como fazer para agradecer aquilo porque ficou a minha cara, né? Ficou a minha uhum. arte, tanto que eu fazia live com isso aqui é um azulejo. Uhum. Ah, é era uma no arte. Era o fundo do azulejo, é a arte dela. Eu falei, meu Deus do céu, eu falei é muito caro, né? Ela falou, não, não é caro. Mas, se você não tem quem cria para você, você não consegue. Eu falei, quer ser minha sócia? Ela, você tá louca, Deus me livre. E ela trabalhava numa clínica, isso foi na época da clínica ainda, ela não havia saído da, se desligado da, da empresa. Eu falei, quer ser minha sócia? Ela, não, imagina, isso aqui é um hobby para mim. E aquilo ficou na minha cabeça, cara, martelando. eu Falei, não, não é possível. Aí eu ela fez uma caneca. Quando ela fez a caneca, eu falei, mas você não quer ser minha sócia? <laughs> de novo. Ela falou, para com essa loucura, não quero sociedade, não, não vou trabalhar com isso. Eu, ela falou, não quero é, porta aberta, não quero ser dona de nada. Aí eu fiquei aquilo na cabeça. Chegou o final do ano, né? Bem no final do ano. E o pessoal da cidade dela, né? Que é Campo Grande, Mato Grosso do Sul, é, já conhecia o trabalho. trabalho. Aí veio o primeiro pedido. Quase que a bichinha correu. Eu falei, não, não vai correndo, não, nós vamos fazer. Eu vou te ajudar. Bora fazer isso. Cara, foi uma coisa assim, eu falo que foi um divisor de água o mês de dezembro. Porque eu, eu, eu sempre trabalhei com, com rádio, sou radialista de formação, trabalho com, com. Trabalhei muitos anos com panfletagem e carro de som. Só que veja bem, eu não sou mais nenhum, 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 nenhum moleque, né? A gente já tá adulto. E chega um momento da sua vida que você tem que encontrar é, um alicerce que dê condições físicas para você sim, e mental. Né? E eu encontrei nisso. Por quê? Eu gosto de arte. E gosto da arte moderna. E o, que, o que aconteceu? Eu vi nisso uma fonte de renda, sim. Mas eu vi uma arte pronta para brilhar e um ser humano com medo do que encontrar. Eu falei, vamos fazer uma experiência, vamos fazer em dezembro, gente, foi explodiu, puf, explodiu, foi uma explosão. E mediante aquilo, eu não quis mais parar. E era só o que me desafia, porque só foi caneca. E só foi caneca, <laughs> tá vendo? Aí ela, mas eu não consigo. A primeira arte que ela fez, e ela tem uma mãe crítica, pensa numa pessoa que tem uma mãe crítica. Quando ela fez a primeira caneca, eu falei, manda foto para sua mãe a mãe dela não ali tá lindo tá perfeito feliz a sua mãe tá dizendo que tá lindo perfeito. é porque porque é uma mulher crítica ela ela é é finésima é aquela pessoa fina muito <laughs> bonita por sinal só que assim é, é uma crítica construtiva Sim. né a gente tem que sempre ver por esse lado aí o meio que coloquei uma faca no pescoço dela falei não você vai ser minha só você vai ser minha assim não tem não e a partir Hoje de agora começa a publicar então aí nasceu né? Nasceu a empresa, o nome demorou um pouquinho mais, ela já tinha um nome, uhum. né? a gente tentou buscar outros. E nasceu a empresa, a Fer Corria Personalizados. N de primeiro momento, meio que inseguro. Eu não conhecia o que era prensar, uma camiseta. Uhum. Aí você pega uma pessoa que fala assim para você tá torto, tá torto. <laughs> é o um negócio tá tão alinhado tão de pé eu tipo. não sou nem virginiana tão de pé o meu ascendente é virgem tá e é. assim é. tão de pé falar ah, mas onde ela tá vendo torto aqui ah mas vários arranca rabo né assim <laughs> não tá tá torto fia tá torto <laughs> e aí tipo assim você vai se adaptando à prensa aí veio a, a máquina de caneca ela já tinha né a prensa uhum. ela já tinha a, a máquina de caneca a prensa é cerâmica né uhum. ela já tinha que é a manual. Aí estávamos em São Paulo, fomos fazer algumas compras e surgiu a oportunidade de comprar. A, ela é digital, né? Uhum. A máquina de caneca digital, cara. E chegou na hora certa, porque aí veio de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, mas nós mandamos muita caneca. É, mais o Ai, pessoal que... daqui mesmo também, mais umas e, aí veio e poucas também. E legal, começou né? a crescer. Então, assim, hoje é uma é uma honra, porque é uma empresa sólida evoluindo para um futuro promissor, mas com muita ética profissional. Então assim, eu gostaria que e isso tem que ser ela que tem que falar, que ela falasse um pouco o que é a arte da sublimação. Então aí tem que ser ela, eu tô, isso nós a gente tá fazendo aqui, é a primeira vez que a gente faz isso, tá, pessoal? Então fala um pouquinho, Fernanda, de como você vê a, a, essa empresa hoje, a arte que você faz, e amo sou suspeita. Não, você tem que falar, não tem, gente. Mas, mas assim, eu falo que eu, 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 eu vou esbarrar novamente naquilo que eu falei, acho que quando você faz o que você gosta, não é trabalhoso. Então eu gosto, eu gosto de criar, eu gosto, eu, eu gosto de me conectar com o meu cliente. Então, é, eu já sei o estilo da Xerri. Eu vou chegar mais perto daquilo que eu sei que ela pode gostar. Da minha, a mesma coisa. Vou criar alguma coisa para você. Eu já conheço um pouquinho da sua personalidade. Já sei como é. Então, eu já vou trabalhando nessa área. É. Pra mim, a criação é uma coisa assim. Eu sento lá, e eu viajo. Então, eu vou. Só que eu preciso ir no chinês <laughs> Eu preciso chinês. andar. Ela tem que, é, eu, eu falo isso numa brincadeira, oh. mas é muito sério. Ela tem que ir no chinês. Não, não no chinês. A gente fala brincando, mas é uma coisa muito assim. Quando. A, o, ela é artista, tá, gente? Cada artista. Vocês são artistas. Eu tenho certeza que vocês se inspirem em alguma coisa. A doutora se inspire em alguma coisa. Eu também. Eu, quando eu vou fazer um texto, uma gravação. A minha área é comunicação. Quando eu vou fazer um texto, você fala chama Jussara, vem cá. Eu quero fazer... Você não tem uma base. Você, você sabe o que você quer, pronto. E você passa para mim, eu tenho, eu tenho uma inspiração. Então, assim, eu vou falar uma coisa aqui que pouca gente sabe, eu gosto de culture internacional. Oh, então, você ouve. Quando eu ouço, <laughs> é, eu sinto uma paz, uma tranquilidade interior. Isso me deixa com uma inspiração incrível. Ah, mas você entende? Entendo sim. Entendo que aquilo me transmite paz, me transmite segurança. E o que você quer tem que ter segurança. Sim. Se você for fazer uma propaganda numa emissora, num carro de som, numa emissora de TV, o seu produto, se não tiver uma adicção convincente, ele não vende. Então, sim. esse é o meu trabalho. É. E o trabalho da Fernanda, quando ela começa a criar seja o que for se você falar para ela faz o necessário para mim é inacreditável ela, ela pega a sua essência e põe naquilo Ai, legal. Sim. eu não consigo eu consigo fazer uma boa prensada tá <laughs> porque nesse ponto meu meu ascendente que é virgem cobra né virgem, tem que ser é. é então eu vou lá e <coughs> ou seja ela a arte que ela produz eu falo para ela cara você é sucesso dentro do que você faz porque ela produz uma arte com a essência da pessoa Sim. só o artista capta isso é verdade. Verdade. Então, às vezes a gente. Eu brinco, né? Às vezes a gente tem uns arranca-rabos, né? De alguns clientes que chegam pra gente, a gente. O nosso forte hoje tem sido uniformes. Então, você de Indaiatuba, região toda, de, da região da Grande Campinas aqui, que precisa de renovar seus uniformes, trocar os uniformes dos seus funcionários não tem uma arte ou tá aquilo ou, ou você mesmo a gente faz ar, fez arte para diarista que quer trabalhar ali com uniforme às vezes tem que ficar trocando camiseta roupa todo dia é, é complicado né a gente não tem roupa ficar gastando desse jeito né então é diarista pintor é encanador Seja qual, importa, qual, seja qual for a sua profissão, seja qual for sua profissão, você deseja ter um uniforme, deseja carregar o nome do seu nome, o nome da sua empresa no peito, nas costas, com o teu contato, com as suas informações, nos procure através do arroba, arroba Fer Correia, underline personalizados ou pelo telefone, que é o 199-9398-3329, É o WhatsApp. Você fala diretamente comigo e você vai automaticamente estar linkado a uma equipe de produção de personalizado. Nossa entrega é rápida também. A, a Camisetas de co, uniformes de cores claras entregamos em até 48 horas e uniformes de cores escuras, camiseta preta, o azul marinho, verde escuro. Seja qual for a cor da sua camiseta nós fazemos para você. Muito bom. Gente, é, é, tira aqui, por favor. Olha aqui, eu vou falar rapidamente aqui dos nossos patrocinadores, tá? Pra gente voltar aqui às nossas entrevistadas, tá bom? Quero mandar um grande abraço novamente ao Grupo Marquinhos, que é despachante, corretora de seguro e autoescola, está na Avenida Francisco de Paula Leite, 1198. Se você quiser tirar a sua primeira habilitação, não quiser não quiser ser lesado, Procure uma empresa que te dê segurança, uma empresa familiar. E para isso, o Grupo Marquinhos te recepciona e te dá todos os procedimentos necessários é, para que você tire uma habilitação tranquila, sem gastos e nem danos, tá bom? É, se você quiser abastecer num excelente posto, um posto familiar que nunca foi alvo de denúncias, pode abastecer tranquilamente no Alto Posto Colonial, que fica na Marginal do Parque Ecológico, ali em frente ao elevado, em frente ao Jardim Colonial. E também no Alto Posto Europarque, que está na Avenida João Rir, sentido O Campo Bonito. Um posto de gasolina formado. Com famílias, ali trabalha o, o empresário que é o senhor Edmilson, que faz parte da dupla Ed Carreiro e Orlandinho, uma dupla muito conhecida, Orlandinho, proprietário da Marte Terra. Um grande abraço a você, ao Júnior, a toda a equipe da Marte Terra. E o, o Edmilson, ele ele costuma dizer sempre que a empresa dele nunca foi alvo de denúncias, tá? Isso é muito importante, vocês saberem que quando você para o seu carro para abastecer, a sua moto, seu caminhão, não importa, a, as bombas de gasolina ali, elas não são. É, fake, não são adulteradas tá? ali você abastece, 50 50 não é aquela bomba de gasolina que você coloca 50 reais e dentro do seu tanque entra 35 reais de combustível então ele tem sempre o prazer como ele não está conosco hoje, eu quero exaltar isso, que Posto Colonial e Autoposto Europarque nunca foram alvo de denúncia dentro de Indaiatuba há mais de 20 anos trabalhando em prol da nossa cidade com muita transparência e uma empresa familiar e quero também estar tá mandando um grande abraço aqui cumprimentando mais uma vez a nossa amiga Miriam Lima, é estética em é corporal e facial. Um grande abraço a Miriam, à sua empresa que ela vinha crescer a cada dia mais, estendendo também mais uma vez os meus agradecimentos à doutora Cherry Priscila, que está conosco aqui, vai falar mais um pouquinho da sua do seu trabalho, dos seus procedimentos, agradecer à empresa Fer Correia Personalizados, que hoje tenho o prazer de dizer sou sócia empresária e sócia desta empresa, que a única forma de nós termos bons, bons clientes é trabalhar com transparência. Sim. A forma do nosso trabalho hoje, o cliente eles nos procura pelo Messenger, né, que é pelo Marketplace, e aí nós trazemos eles para o WhatsApp e procuramos ali abordar aquele cliente com toda a segurança e garantia que vai ser feito uma ótima arte um excelente trabalho entrega em 48 horas quando as, as cores são escuras as pessoas não têm um entendimento as cores escuras ela demanda de uma outra técnica falamos nisso no outro bloco mas ela demanda de uma outra técnica que dependemos de um, de um terceiro uhum. então e aí você não pode contratar um, um terceiro qualquer para fazer o personalizado de uma da sua camisa então nós procuramos Serviço de ponta que vai agregar junto ao nosso trabalho para entregar um bom material. E agora, Miriam, eu vou estender uma pergunta a você muito curiosa. Hoje, dentro de Indaiatuba, você trabalha sozinha, né? Sozinha. Na sua, na sua, na sua no área, espaço, uhum. no seu espaço. Você trabalha sozinha. Uma pessoa que hoje acabou de se formar, ela teve, tem essa formação, né? É, é, é essa acadêmica, uhum. ela tem essa formação. O que ela precisa fazer? Qual é o, o primeiro passo? para ela estar montando o espaço dela, qual o conselho que você dá? Qual a ética profissional que você passa para essas pessoas? Então, quando você vai montar o espaço, né, você tem que ter todas aquelas regrinhas, né, que a doutora falou. Sim. É, biossegurança e é, para quem trabalha com essa área de, de agulha, né, tem que ter os POPs, os né, que a gente fala. Mas o Como é o meu você... nome? POP? POP. Você <laughs> fala sobre isso, curioso. É, curioso também, não ouvi falar disso. também, não. Então, e aí a pessoa tem que é, ter responsabilidade, gente. Eu acho que é assim, né? Responsabilidade, Sim. procura direitinho o que tem que ser feito. É, se o prédio tem é, aquela segurança lá dos, é... ai, como que é não aquele negócio vermelho, gente? Tudo saindo da minha cabeça hoje na verdade você tem que ter toda a documentação de bom corpo de bombeiro isso né? de corpo de bombeiro tal tem que ter não sei tudo se na, na sua área tem na minha precisa ter né a, tem, que a ter. Isso, precisa tem que ter a vigilância sanitária isso tem que ter você tem que ter você vai procurar aberta. né da prefeitura tudo bonitinho e aí você vai seguir tudo que eles mandam quando eu fui montar meu espaço eles foram me nossa foi maior trampo né um monte de coisa eu no, eu no comecinho eu fui trabalhar com alguém eu trabalhei no salão e essa é a pergunta eu, é eu acho que isso aí é o mais para ter experiência isso para ter experiência como se fosse você um com... como é que se fala um estágio. um estágio isso eu acho legal se eu tivesse começando agora eu iria fazer o de que novo você da mesma diz assim para uma cliente não procure pessoas que ou tem preço baixo ou não tem referência referência eu acho que não procure uma pessoa que não tem referência né? porque às vezes preço baixo, por exemplo, o meu pacote é super barato esses é. dias. Então, às vezes, tem nenhuma né, promoção. Mas e... você tá na divulgação. Na né? divulgação. Sim. Então, às vezes, né? Você tem que pesquisar o profissional que você vai fazer. É, normalmente, ai, pergunta, né? Olha lá nos comentários. Entra no Instagram da pessoa, olha. Se tiver uma amiga que já fez, pergunta como que foi. Entendeu? Eu acho que isso é legal. Miriam, existe a redução total é, de quem tem estria? Existe essa redução é por só completo? com cirurgia por completo? Não. Não tem? Tem a melhora, né? Tem a melhora. Tem a melhora ela mas tem mais total, até propriedade para falar, mas tem melhora. Mas total não. Total não. Nada, né? Senão a só a não estria, gente, a estria ela é, uma, é uma, uma parte da pele ali que rompeu. É uma ruptura. É uma ruptura. Então, tipo assim, você vai amenizar aquilo ali, mas né, não assim, vai... Pode diminuir o inclusive, diâmetro. É, tal, inclusive, mas... eu não trabalho... É uma coisa que eu não trabalho, que eu não tenho nenhum é, protocolo, apesar de já ter estudado algumas coisas. Eu, não, eu gosto de mostrar para a pessoa que deu certo, sabe? <laughs> uhum. Então, esse daí é um, é um. Não sei se na área da doutora tem alguma coisa, porque no meu de que não pode ter nada invasivo, não tenho. Ameniza então, tem, ali. Existem sim umas enzimas para estria, existe até o avácuo que você fica raspando a estria uhum. ali. Mas não, não, não some totalmente, não, né? Não, não some totalmente. Eu não encontrei, isso. A melisa, Por isso que eu não... às vezes, a coloração, né? A celulite eu consegui, né? vários protocolos, a pessoa ficar com o bumbum, tipo assim, bem lisinho, é. com a ajuda dela, né? Atividade física e tudo. Eu tenho até lá no meu Instagram os, men os meninos, né? Foguinho pra todo lado, né? Quando posta o bumbum com o aparelho. <laughs> porque lisinho mesmo consigo, mas agora a estria não. Qual é a maior procura dentro da sua área? Celulite é, e o pós-operatório. É o meu, A maior procura é o pós-operatório, cirurgia prática, é celulite e a drenagem, que as mulheradas faz porque gosta. Qual é o protocolo para pós-operatório, Miriam? Então, é drenagem, aquela drenagem bem levinha, bem sutil. É, e aí você eu vou entrar, né? Eu, eu uso o alto-frequência, alto alto-frequência, que é um aparelho que ele é para esterilizar aquela, aquele machucado, né? Que a pessoa está ao corte, então é para esterilizar. Eu tenho o radiofrequência, que é para desmanchar fibrose, seroma, e o ultrassom focado, que tem uma função de pós-operatório, mas eu uso em algumas situações só. Mas o alto, alto frequência com radiofrequência é assim. Os médicos já até pede, vê se ela tem rádio frequência, porque ele é maravilhoso. E entendeu? tem alguns casos que você indica procurar uma clínica primeiro e depois voltar com você quando a situação você percebe que é uma situação que se agravou. Por exemplo, ela tem um pós-operatório uhum. e ela teve, eu não sei falar o nome, mas é parece umas bolhas que dá em cima da é a fibrose. Não, dá por cima do da carne, da pele. Bolhas? É, parece bolhas. umas bolhas. Tem pessoas que têm pós-operatório, por exemplo, ela fez uma uma é, abdominoplastia que fala. Abdominoplastia. Abnop... E elas têm. Nascem umas, tipo umas manchas, elas crescem, ficam vermelhas por Tipo um queloide? Tipo a queloide. um queloide. queloide. É. Tem pessoas que chegam nesse ponto? Olha, comigo nunca aconteceu. Nunca ocorreu. Porque eu faço pós operatórios a maioria das vezes é de cirurgia, né? Em plástica. Tem umas cirurgias que não podem fazer. É. Os médicos não liberam. Então assim comigo nunca aconteceu, só fibrose mesmo, seroma. E com os aparelhos que eu tenho e a experiência que eu, que eu estudei para isso eu consigo resolver, entendeu? É para isso que a pessoa vem comigo para fazer o pós-operatório, justamente para resolver essa fibrose, seroma. Tem situações que daí eu devolvo o médico dela, uhum. que eles mesmo tenha, né, é, a, né a cândulazinha que vai tirar o líquido e tal. Mas, normalmente, elas vêm comigo para fazer um pós-operatório, para ter um, um, um pós-operatório tranquilo. Certo. Pra tirar todos aqueles hematomas, tipo... Tem uma cliente minha recente, que ela tava com um monte de hematoma, ela veio... A lipoescultura é... Quem olha de primeira, ela leva um susto, é, né? Parece que passou um caminhão em cima, parece né? passou fica um caminhão, a pessoa fica toda roxa, né? Você olha assim, e aí, duas, três drenagens, a pessoa já tá com a pele branquinha. Sim. Entendeu? Então, a drenagem correta, com os aparelhos correto é... É satisfação. Deixa eu fazer uma pergunta, doutora. A senhora já pegou alguma intercorrência? Já teve alguma intercorrência em algum procedimento? Eu não peguei de terceiro, mas já tive sim. Já tive uma pessoa que o fiozinho estourou, né? E saiu por dentro da boca. Isso uhum. é normal, né? Porque a partir do momento que você é um objeto estranho, teu corpo uhum. vai tentar expelir aquilo. Não fez o pós direito, ou o fiozinho acabou quebrando uhum. e o corpo tente expelir, por alguma forma. E saiu, foi uma coisa muito simples, fui lá, fiz um furinho, puxei aquele pedacinho e foi. Comigo foi só isso, né? Fiozinhos que apontam, que saem, que estouram, que é normal disso acontecer. Mas isso foi mais a mais lá no início, né, que uhum. eu peguei. Agora não, não tive, graças a Deus não tive. Gente, aqueles pacientes que chegam assim... E você sabe que o paciente está ali te enrolando, está é, faltando com a verdade. Como vocês lidam com esse tipo de paciente? Porque tem coisa, a gente. A, eu falo, né? nós também somos pacientes, né? Uhum. Todo, todos nós somos pacientes de alguém, né? Mas chega pro médico e eu chego para a doutora e falo, doutor, eu quero fazer um procedimento hoje com esses vícios, né, vícios e com essa procura do rosto perfeito, da aparência perfeita que tá todo mundo quase um robozinho, igual ao é, outro, né? Verdade. E, e chega para você e você vê que a pessoa já fez algum procedimento, já teve ali e é às vezes coisa esconde, recente, né? né? E Sim. Esconde. Tive, tive uma paciente que era visível, né? era uma senhora, era visível que ela tinha feito algum protocolo. Aí eu falo assim: olha, você precisa ser extremamente aberta comigo. Ah, fez algum preenchimento? Porque a gente sabe que antigamente os preenchimentos eram de PMMA, né? Não era o ácido hialurônico. O ácido hialurônico não tem tantos anos assim. Uhum. Não, não fiz, não fiz. que, que é tem PMMA. Ser... É o. PMMA? Polimetacrilato. Ah, ok. É. Esse foi proibido, não foi? Foi, mas foi. tem profissional que usa, é. né? É. é. Eu não uso, porque eu também não sou autorizada a isso, tá? Só médico. Aí, tudo bem, não fez. Você vai dar um voto de confiança, assim uma anamnese que não fez e durante uma passagem de fio, na hora que a gente faz, porque a gente passa o fio, a gente vem massageando o rosto. Começou a sair um gel, aí eu olhei para para outra farmacêutica que estava comigo, peguei, olhei, fiz assim, falei, isso aqui é gel. Aí eu falei, viu, a senhora tem certeza que a senhora nunca fez nada no rosto? Não, não fiz, falei, então, porque tá saindo um gel do teu rosto. <laughs> Olha. Não, mas ela teimou que não, é. tudo bem, fiz, rezando para que não desse nenhuma intercorrência, que não fosse, porque eu não sabia o que era aquilo ali, podia ser um ácido hialurônico, podia ser qualquer outra coisa, né, e sim, essa paciente, ela me escondia várias vezes. É... Ah, quero fazer a toxina botulínica. Quanto tempo que você fez? Dois meses. Não, tem que esperar no mínimo quatro. Ah, mas faz, por favor. Não, não faça, você vai ter o efeito vacina, que é um efeito que dá, você tem que ter o tempo mínimo de te espera. Aí Depois voltava a vir fazer um procedimento, eu notava pontinho roxo, é. sabia que tinha feito. Elas não entendeu? Então assim, era uma bomba-relógio, né? Então é muito complicado porque quando você trabalha para uma empresa você não pode ter ali, faz só não vou atender mais, eu né? Não pode. É. Então assim tudo foi muito na conversa com a paciente, explicando a importância, né, dela trazer para mim o que ela fazia fora, porque às vezes chegava lá, ai, o que que você fez na mão? que tá inchado. Ah, eu fui lá num lugar fizeram, mas que, que colocar? Não sei. Gente, é. por favor, quando vocês forem fazer qualquer procedimento em outra clínica, pergunta o que está sendo colocado é. no teu rosto, é. sabe? Procura. Por que que acontece? As pessoas chegam lá e não sabem me dizer o que fizeram. É. Né? E complica é. a sua situação. E complica, porque às vezes pode ter feito algum procedimento que eu não poderia estar tá fazendo outro por cima. Que nem quem tem fios é permanentes. Que a gente fala o fio Russo, fios de ouro. A gente não pode mexer a gente não pode fazer nada em cima quem tem um preenchimento é sério de PM, doutora é não pode é grave quem mesmo né um preenchimento é. de pmma tá quietinho ali você vai e mexe naquele lugar você está causando uma inflamação ali né controlada mas você tá sim e você pode desandar aquilo e dar uma infecção dar uma Nossa. necrose e quem que vai ser o responsável por isso quem fez o PMMA Quem? ou eu que estou pegando a, a doutora, paciente. né? Com Obviamente sou eu. A doutora. Então tem que ser extremamente transparente com o profissional do que fez e saber. Eu falo porque é muita gente que vem na clínica e fala eu não sei o que colocar em mim. Então procura saber. É, e elas procura têm, saber. É, a, elas têm a questão da confiança, né? Sim. Tipo o cliente tá com a gente tem muito tempo, é, aí elas deitam lá. Qualquer coisa que eu falar para elas, confia em mim. Sim, confia. Então, qualquer coisa que eu falar, isso aqui é bom, elas vão fazer. Elas vão fazer. Elas vão fazer, Sim. elas falam: "Mira, eu confio em você". Então aí que entra a responsabilidade, né, Sim. de você saber exatamente o que você tá fazendo. Sim, entendeu? D doutora, eu tenho uma dúvida, e essa dúvida é minha por eu ter, tá? tá. Eu não sei falar o um nome, mas eu tenho as pálpebras, como é que chama isso aqui? É, pálpebra é caída, que a gente caída. fala, né, excesso de pele, é, já. Eu, na realidade, se pegar fotos antigas minhas, eu sempre tive. Tá. É que agora tá. É característico, característico seu, do olhinho <laughs> caído eu também tenho. É, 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 Assim, mas me fale uma coisa. A pessoa quando ela, ela passa por um processo cirúrgico, ela pode fazer qualquer outra coisa em cima disso, sim. Qualquer não Qualquer logo outro... em sequência. Que tem a blefroplastia que todo mundo sabe, que é o excesso, né? Que tira uhum. aquele excesso. Não, em, não em sequência a gente faz. Tendo a liberação médica a gente pode fazer o jato de plasma. Inclusive, foi o que eu fiz em você. É, exatamente. Super gostoso, né? nossa, Não delícia, dói nada. Nossa, <laughs> uma delícia. Nossa, uma delícia. Vai não vai vai de, vai. de novo. Não vai. Vai. não vai. Ainda bem que o vídeo não tem áudio, Mas, doutora, é assim, é inacreditável. Porque, como eu nunca mexi no rosto, né? Assim, nunca. Eu sempre tive muito, muito medo, né? Tá. E, mas eu, eu tenho preconceito com esse craquelado. É. Só que, na realidade, sempre existiu. Sim. agora obviamente está enrijecendo, mas ele sempre existiu. mas a pergunta, a pergunta que não quer calar é a seguinte: existe algum procedimento que melhore isso sem ser cirúrgico? Tem o jato de plasma para aqueles <laughs> que não é em excesso. que nem no seu caso o jato de plasma vai dar um ótimo resultado. já na parte superior eu já acho que você já é uma paciente para blefo. é uma cirurgia? a cirurgia. Tá? Porque ah. a gente consegue, com a com o jato de plasma, retardar a pessoa a fazer a befloplastia uhum. Mas tem a, chega a um certo ponto que precisa fazer, né? Essa, Aí cirurgi gente... essa cirurgia é, ela tem risco. Uhum. A <risos> minha <risos> pergunta é: tem risco essa cirurgia? Acho que toda tem, né? Eu não faço essa cirurgia. Não, faz. É, não faço. Não faço. Aí é só com o médico mesmo. Ou plástico ou oftalmo, se eu não me engano. Entendi. Então, se por exemplo, já o jato de plasma aqui não vai resolver nada. Melhora bastante. melhor Mas são muitas sessões. Não vai falar que vou fazer em duas, três, que você vai sair de lá primeiro. Aí você vira o um monstro primeiro, para depois, né? Sim, fica né? Bem inchado, fica vermelho, bem... dolorido. É, e aqui embaixo, <laughs> a parte de baixo, como é que chama? É, é também jato a... de é, é o jato de plasma que também tem a blefo para parte inferior. Ah. Tem gente que faz em cima e embaixo tem médico. Que então faz. no meu caso só cirúrgico né porque o meu é muito. Embaixo não. Em eu cima. Em, em cima sim. Porque é eu bastante. tô ficando com o rosto defeituoso porque a Ai, pele. É tem várias clientes que fizeram essa a cirurgia sim, mesmo. Sim mas. muito bom. Fica Muito bom você procurar um um bom um profissional um para evitar de ficar com aquele olhinho de lado do que a gente e não fala, fica nem é. Ou não fecha é, é não é. fecha não meu fecha. se o eu, seu eu piorou e não fica cicatriz não nem fica crise. não é como que não fica não porque lá a, de... se eu não me engano a sutura é feita internamente é, né depois perfeito. ele só puxa o fiozinho uh, ali. e aí depois é. disso pode pode ser feito alguma coisa esteticamente aí a liberação médica falou olha você está liberada você tem é, a. Tensão de fazer o jato você já fala, geralmente a gente fala pro médico quanto tempo que você fez a cirurgia. Eu pelo menos falo. Pergunta pro seu médico se eu já posso fazer. você tem a parte da cicatrização que a gente sabe que o tempo o corpo leva de até 30 dias para uma cicatrização interna completa. Certo. Isso no um indivíduo saudável, gente, uhum. né? Sim. Então, ele liberando a gente faz. E para tem... evitar novamente, porque você tem já a tendência ah, é. a flacidez pode voltar assim Ah, ela pode voltar pode, porque é a flacidez é. né oh, doutora é fato que a botox ele não estica nada não estica ele pode levantar que eu, um eu, pouquinho eu, eu brigo com a fernanda falando ah, como estica diz que não, foi que não estica, a testa é que esticada. acontece assim parece que dá impressão porque você não tem mais movimentação muscular ali então ah, parece que, que aquela testa brilhante isso leisinha, isso mas assim, não é não não ela não estica o máximo que ela faz é uma levantadinha no olhar em algumas pessoas arqueia a sobrancelha outras não dá Dependendo é, da região, da, da região, da onde tem a marquinha, né? Que fala ruga que vem aqui do até o cantinho, que hora que Sim. você levanta a testa esquece que você não vai conseguir um arqueamento. Ali. E a partir de que idade é possível fazer? Olha, a gente indica a partir dos 25 anos é o preventivo, né? Mas a gente sabe que tem muita gente novinha aí já, já com tá 25 anos marcado. com marcas assim bem profundas, né? Mas geralmente com 25 anos a gente começa o preventivo. É e hoje, qual é o procedimento assim, doutora? Uma pessoa chega até você, chega até a clínica que você trabalha, vai passar por uma avaliação. Vocês, vamos, vamos botar a gente da minha idade aí: é. 31 ah. anos! Novinha! É. Eu chego lá, eu, hoje eu chegaria para uma avaliação. Qual procedimento hoje você indicaria preventivo ou necessário realmente já para a minha idade? Bom, eu olhando você aqui, tua pele é maravilhosa. Não acho. Hoje, eu, como profissional, não acho que você precisaria nada assim, ah, Botox faria, a gente chegou né uhum, fazer na época. Um, aqui acho um pouquinho na, na tua labela por causa da braveza. É, muito Mas brava. eu começaria a fazer o quê? Você é estimulador de colágeno. estimulador Eu acho que é o melhor para todo mundo que. Ai, não tem, não tem ainda. Você não tem a pele flácida ainda. Uhum. A gente percebe que você tem um brilho, um vício na tua pele. Mas para você começar, porque você já falou, a sua idade de 31, a partir dos 25 anos a gente começa uhum. a ter uma queda na produção de colágeno, né? Então você não precisaria de três sessões como a gente indica numa pele mais madura. Uhum. Então eu já entraria com uma sessão aí de estimulador e você faria um por ano, né, para manter ali a pele firme. O biestimulador, qual é a função dele, doutora? É biestimular colágeno, é trazer de volta o teu colágeno, vai fazer com que você produza colágeno, a gente não é o produto que vai produzir colágeno, uhum. tá? Ele vai fazer com que teu corpo, que não, eu falei, fiz até um vídeo lá na minha página, que é bio. Bio é de corpo, bio estimulador. Então, é o seu corpo que vai estimular o colágeno. Uhum. Então, tem aí um prazo de 60 a 90 dias para isso acontecer. Uhum. Então, as pessoas acham que vão fazer o bioestimulador, estimulador, já vai sair de lá linda, com a pele durinha. Não, gente, tem, não é. é. é um, tem um tempo, é tem isso? Tem um tempo, precisa Pro beber corpo bastante água, Entendi. né? Precisa não estar com o corpo inflamado, precisa estar saudável. Uhum. Tudo isso para ter uma resposta melhor do bioestimulador. estimulador. Pode acontecer de alguém fazer um estimulador e não ter resultado? Lógico que pode. Se você é uma pessoa que tem um corpo extremamente inflamado, não bebe água, não faz uma atividade física, é, tem algum tipo de doença, alguma. e não sabe, às vezes até, né? Uhum. Ou não vai ter uma resposta muito boa. Entendi. Pergunta. Pergunta, vamos Vou lá. Vou aproveitar e fazer uma consulta. <laughs> Esse bioestimulador é só no rosto que ele que pode ser aplicado não, ou em outras áreas do corpo? Pode também? ser, ó, Hoje tem como você trabalha com o corporal, você está falando que está fazendo a biomedicina, provavelmente você vai poder trabalhar. Tem os bioestimuladores de bumbum. Entendi. Está muito procurado, mas como eu te falei, precisa fazer academia. Porque Entendi. ele vai trabalhar a pele, a estrutura da pele. Tá? Então dá para aplicar na barriga, aquela barriguinha flácida. Uhum. Dá para aplicar nos braços, Entendi. interno de coxa. Dá para aplicar no corpo inteiro. Pescoço, colo. Nossa. Legal, doutora, né? eu vi um, um vídeo. Eu só vi mesmo, né? eu nem, nem ouvi o áudio, nem me aprofundei sobre isso. Mas eu vi uma, uma, uma mulher e ela tinha flacidez, né? Não sei, eu, mãe, amamentou. Obviamente, às vezes também é o próprio esse efeito sanfona que o corpo tem, né? de engordar e emagrecer acaba realmente dar uma cedida e eu vi é, que eles estavam colocando fios de PDO sim tem fios de sustentação tem mesmo tem, tem agora fios para mama para um biguinho triste que a gente fala é né, aquele um biguinho caído eu Olha não faço legal. lá na clínica mas tem uhum. tem sim tem gente que usa fios pra bastante coisa. E dá resultado? Dá um bom resultado? Dá. Na mama também é o jato de plasma, viu, gente? Ah, é? é ah, pra é? quem tem um pouquinho de flacidez Tô na falando, mama. Gente. Tô falando, gente. Você pode fazer o jato de plasma, <laughs> plasma na mama. Vai. Você que pretende, legal. Miriam, futuramente ter outra, um, é, um, é, outros especialistas trabalhando contigo, é, em outras áreas? pré estágio Pretendo. também. Pretendo, ah, com, com certeza. Meu, tenho um sonho aí futuramente, né? tempo da faculdade de pegar a doutora ali ó, o conhecimento dela <laughs> mas bacana. tenho sim eu tenho eu sou uma pessoa ambiciosa profissionalmente. então eu tava tava tinha no cantinho depois fiquei no salão agora já tô com meu espacinho e tenho sonho de crescer né e ter outros profissionais tô com um projeto aí de começar a dar os meus cursos também bacana. né de dar os Muito cursos bacana. é que a limpeza de pele e a drenagem linfática que eu posso né uhum. então futuramente eu quero também está trabalhando com isso daí eu tenho sim ele fala uma coisa para mim hoje é, nós eu, eu sempre costumo fazer esse tipo de, de pergunta e vou fazer mais uma vez em mais um podcast é, todos nós temos uma saudade na vida né qual a sua, a sua lembrança da sua melhor saudade assim a maior saudade que você tem maior saudade ah eu acredito que é, amigos que eu deixei lá em Rondônia né que eu não sou daqui de Datubá e lá você eu eu tive, em Rondônia? Eu nasci rondoniense, tem oito anos que eu estou aqui, né? Então, assim, aqui eu construí uma nova vida, estou construindo uma nova história, mas lá tem, né, minha família, amigos. Então, a maior saudade da minha vida hoje, com certeza, tem um pedacinho de Rondônia. <laughs> Doutora, eu. A gente já vai abrir para as considerações finais, chegando ao final de mais um podcast. E a pergunta que eu faço para você: quem é a sua maior inspiração hoje? Eu acho que são meus filhos. Eu acho que é. Ih! <risos> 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 As não eu acho que foi eles, arrastam, é, gente. foi, foi, mas eu acho que é por eles, né? Eu acho que é, é por eles. Eu acho que eu tive uma fase muito ruim, né? Eu tive uma depressão muito séria, eu acho que, que alguém deve estar assim, assim: imagina, ela não eu tive, tive mesmo, eu perdi 10 quilos. Então eu acho que é a minha maior inspiração. Se hoje eu estou onde estou é pelos meus filhos, com certeza. Eu acho que é. Isso. Algum livro que você leu e que você poderia recomendar. recomendar Olha eu acho que um livro que eu me identifiquei muito é quem me roubou de mim O Padre é. Fábio Marce é Padre Marcelo né não aquele outro o Fábio, Fábio, Fábio Fábio de Melo Mello. Fábio de Mello. É, quem me roubou de mim eu me identifiquei muito para quem tá passando por essa fase de perda de identidade eu acho que é maravilhoso Me e você quem é a sua maior inspiração ai minha família é, minhas clientes, né? Eu sou solteira, a <laughs> né, gente não tem um filho. Então, assim. É, cada cliente que eu atendo e eu vejo aquele brilho, eu tenho cada coisa guardada que eu, eu printo e imprimo e guardo, as mensagens que elas me mandam, os áudios que elas me mandam, de gratidão, agradecendo, igual a doutora falou, chora, né? De alegria. Então, assim, para mim, hoje na minha vida, minha profissão e o que eu tô construindo é, é tudo, assim. Né? Deus na frente. E eu estou cada vez mais feliz e é por elas, né? Elas, minhas clientes são tudo que eu pesquiso, tudo que eu estudo, tudo que eu vou é, trazendo de novo é para isso, porque é um propósito de vida fazer a vida das outras pessoas feliz, né? O que que você acha que falta dentro da nossa do nosso município? O que, que você o que que você acha que Doutuba precisa ter? Não tem que as outras cidades têm? Fale rapidamente o que precisam Doutuba. O que falta aqui? Tanto na área Sim. social, quanto na área de lazer, quanto na área de saúde. O que você acha que precisa em Indaiatuba? Nossa, Ju, que pergunta. Sabe por quê? Por quê? Perguntou para a pessoa errada. Porque eu vim de um estado muito precário. Inclusive, Sim. eu sou uma pessoa indignada com a falta de gratidão, tá, gente? Aqui, quem olha, né? É. Do Indaiatubano. Porque eu vim de um estado que é precário. Eu acho é uma cidade, claro, tudo tem como melhorar, né? Uhum. Mas Indaiatuba é uma cidade que tem saúde, tem estrutura, tem educação. O trânsito, meu, as pessoas são mais educadas no trânsito que está precisando de se acalmar, está precisando parar de ser estressado. Porque lá, não sei se algumas pessoas sabem, né? Que eu fiquei viúva, o meu, o meu finado marido morreu de acidente de carro. Lá em Rondônia, você procura nas famílias, cada um. Perdeu alguém de acidente de trânsito Sério? Então, é, então lá, o meu pai veio para cá Tem cinco meses que ele tá aqui para fazer a cirurgia Ele vai embora agora dia dois Então eu sou muito grata pela estrutura que em tem E eu acho que as pessoas O parque ecológico, você, dia de domingo você sai Tem aquele é, parque lotado de pessoas É maravilhoso, na minha cidade não tinha um, um parquinho Então assim <laughs> Eu sei que tem lugares melhores que Dayatuba Eu sei que pode melhorar Com certeza Mas eu acho tudo muito perfeito pelo fato de eu ter vindo de um lugar onde não tinha nada. Então, assim, eu até gosto né, de, de aproveitar essa oportunidade para fazer as pessoas de Deatubana ser mais grato pela cidade hum. que tem. E você, Che, tem alguma sugestão? Ah, eu sou em Deatubana. <laughs> então fala. Ah, eu vi isso aqui desenvolver. Tem 43 anos de Deatuba. Lógico, existem. É, é maravilhoso, sim. A gente tem. Acho que da região, aí, os hospitais, é tudo muito bom. A gente não tem muito assim o que reclamar mas eu acho que aqui tem muito monopólio, né? Aqui as portas são muito fechadas para algumas pessoas. Para você conseguir crescer aqui, você tem que ter o famoso QI. Uhum. quem indica. Isso aqui tem muito em Detuba. Entendi. E isso me interessa muito, né? Porque eu vejo pessoas da minha família, assim, alguns colegas tentando batalhar para subir e ver, é realmente portas fechadas, assim, ah, porque você ah, não te conhece. A partir do momento que você conhece alguém que influencia, ah, agora você serve para mim. Isso tem muito aqui. Eu acho que isso muito é monopólio. Isso. Muito monopólio. Eu acho que isso realmente é uma cidade que acolhe, mas eu acho que tem que ter uma visão melhor para isso. É. Para ela que, que ainda é tubando é mais fácil. Nós vamos aqui abrir as nossas considerações finais, né? É... finaliza aqui para mim, por favor. Nós vamos abrir as nossas considerações finais. Então, antes de mais nada, eu quero dizer a vocês que é uma honra tê-las aqui conosco, mas é uma honra muito grande mesmo. Porque estamos de frente com duas empresárias, duas profissionais, mas o mais bonito de vocês é, é a humanização que vocês têm. Como vocês conseguem acolher pessoas não visando a carteira, e sim trazer qualidade de vida, autoestima, bem-estar. É, quero deixar minha eterna gratidão a vocês por sair do seu trabalho, sair do conforto do seu lar, vir até aqui. E passar um pouco para Indaiatuba o trabalho de vocês. Então, eu gostaria que você, primeiramente, Miriam, dissesse rapidamente para essa câmera como te encontrar, é, os motivos né, que levam uma, uma pessoa a te procurar e o, o bem-estar que você causa dentro do seu ramo profissional. Eu quero que você sinta-se à vontade para fazer as considerações finais. Então, gente, quem quer qualquer tratamento para gordura localizada. É, Pós-operatório de cirurgia plástica, algum tratamento facial, é, celulite, né? Só me procurar no, no WhatsApp, 19971098921. O meu Instagram, estética E aí você vai encontrar. Se não quiser marcar nada, vai lá, toma um café. Entendeu? E é isso. <laughs> Doutora, é, mais uma vez, obrigada pelo carinho, por estar aqui estendo assim outros convites também foi muito rico as, rica né as informações aqui passada é, pode falar para aquela câmera por gentileza aonde agora a gente tem que abrir né onde te <laughs> localizar como fazer para para que a doutora possa salvar mais vidas porque eu costumo dizer que quando uma pessoa se sente caído é, harmonicamente a vida dela não caminha porque ela Sim. está debilitada então fale para aquela câmera como as pessoas podem te encontrar e o bem-estar tá primeiro eu queria agradecer o convite né? eu gostei bastante fiquei lisonjeada não <laughs> <em> terem <laughs> lembrado de mim e que eu posso dizer assim a pessoa que se você quer se está se sentindo triste né tá se sentindo com o qual de cima para baixo acho que pode melhorar, eu, hoje eu atendo na Clínica Royal Face, mas quem quiser me procurar não, ou não conseguir chegar até lá, ou quiser falar realmente, diretamente comigo, Isso. né? Porque hoje a gente tem outras avaliadoras lá. Uhum. É, pode me procurar pelo WhatsApp, 19 998 31 31. Esse é o meu pessoal. Sim. Tá? Então, como eu não tenho o WhatsApp profissional, deixo o meu pessoal. Ou me procurar no Instagram, que eu acho que tá como doutoraxerri.priscila. É, Priscila você é tá? pode falar. me chamar lá também. Então, é doutora. É, xerri Priscila, se eu não me engano está assim não, não, é, a gente não, vai colocar é, direitinho para as pessoas verem é para tá? isso eu não sou muito atento, mas é só me procurar eu vou é, fá, tratar com muito carinho xerri, e... isso, muito é. bacana então desde já os nossos agradecimentos né, aqui a vocês duas agradecer a, a minha sócia Fernanda Correia pelo carinho, pela compreensão. Às vezes tem, temos dias de transtorno, né? Sim. Não é muito fácil. é Uma sociedade é um casamento e um casamento tem brigas, tem. Mas a gente faz tudo isso por um crescimento, né? E agradecer a Rádio Jornal por nos receber para, para estar aqui fazendo esse podcast, levando conteúdo para a cidade da Itatuba onde quer que o podcast chegue. Então, mulheres, Homens, você que procura uma aparência melhor, você que quer dar um up na sua, na sua aparência, na sua autoestima, quer ter uma qualidade de vida, não faça derrugado. Procure a doutora Cherry é, é, Priscila. Priscila procure ela nas informações que ela nos passou, procure a Miriam Lima, que é estética corporal e facial. Você que está passando por um pós-operatório, não está se sentindo bacana para colocar uma roupa leve, por um biquíni, por um maiô, está se sentindo aí desconfortável com, com o seu corpo. Pode procurar. Aqui nós fazemos indicações de pessoas que nós conhecemos e que já tocou na gente, né? Uhum. Já a doutora Xerri já fez procedimento em mim, na Fernanda, a Miriam já, é, já atendeu a Fernanda, não foi por uma nem duas, foram várias. Então, assim... Agora eu quero virar para ela porque ela tem um bordão, viu, gente? Ela <laughs> diz que o que é bom. que é bom a gente indica. <laughs> eu pego então, é? as suas considerações finais. Bom, agradecendo mais uma vez, né? A em primeiro lugar. A você, Ju, a vocês, meninas, por terem aceito o nosso convite, estarem aqui com a gente. Ao João, aqui também. Muito obrigada, João. Gratidão ao Cláudio, ao nosso amigo Robson por mais é, mais uma vez estarmos aqui, né? E é isso aí. E chegamos ao final. Chegamos ao final de mais um podcast, gente. Obrigado por tudo, obrigado pelo carinho. E se Deus quiser haverá uma próxima. E Deus quer com certeza. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Amém.